Oi, dona Magali, tudo bem? Vou começar uma live aqui daqui a pouco. Guilherme, oi. Tudo bem? Tá me ouvindo? Sim, estou ouvindo sim. Tá me ouvindo legal? Tá? Então tá bom. E aí, Tô tudo bem? nervosa, hein? Ixi, já tem gente aí. Eu tô aqui nervosíssima. Tudo bem? Como você tá, Luciano? Tudo bem. Esperar para ver se entra mais um pouquinho de gente, a gente começa. Bom, para quem ainda não sabe, entrou meio de paraquedas, a gente vai fazer uma live sobre filmes que falam sobre viagem no tempo. Faça suas lives também, dona Magalhães. Tenha coragem para fazer suas lives. E avise para eu poder ver. Eu nunca fiz, hein? Luciano que me colocou nessa. Ó, Ágila, tem uma pergunta aí. Estão perguntando se você veio do passado ou do futuro. Acho que eu vim do passado, lá dos anos 80. Deixa eu ver se eu consigo botar um comentário fixo aqui. Deixa eu botar Ai, aqui. caindo. Para onde? Aquela pergunta que eu. Você pensou na pergunta? Pensei. Tá. Ainda bem que você me falou ela antes, porque eu refleti muito sobre ela. Pensei Vou muito sobre ela. deixar ela aqui no fixado no comentário, porque as pessoas, se as pessoas irem entrando, podem responder. Tá bom. Perguntar aqui pra Mariana se ela não vai entrar na live. Dá para entrar mais de um agora, né? Se ela quiser entrar também. Não, entrar no pelo dela, né? Então, dá para convidar mais de um. É. Não, pra ela somar a gente aí. Por isso que eu tô falando. Ah, tá. Mas mesmo quando você entra participando, já conta com pessoas É. vendo. Ah, Ah, tá. fixar comentário. Entendi. Ah, tá fixado. Bom, Você também vai responder essa pergunta aí, né? vou sim. Eu também pensei bastante nessa pergunta e pretendo respondê-la também. Tá bom. E aí, como é que tá o tempo aí? Pra quem não sabe, a Ágila é de Brasília, tá, gente? Olha, aqui tá quente, começando a ficar seco. A gente tá começando a época da seca já, né? Mas ontem choveu, sim, tá, dá aquelas chuvas doidas, assim, do nada, sabe? Mas nesse momento aqui tá quente. Tá um pouquinho quente. Tô até com o ventilador ligado aqui. Bom, vamos começar para as pessoas não fiquem entediada só olhando nessa cara. Bom, o É, tema da nossa cara bonita. filmes sobre viagem no tempo, né? Como eu já comentei. E antes da gente começar a falar sobre os filmes propriamente ditos, gostaria de lançar uma pergunta aqui. A Ásla vai responder, eu também vou responder, mas gostaria que vocês que estão vendo também respondessem essa pergunta. Podem escrever aí a resposta de vocês. A pergunta é o seguinte: inclusive, ela está fixada, deixar ela fixada ali no comentário. Tá bom. Se você pudesse viajar no tempo, para onde você iria? Passado, futuro e por quê? Bom, eu iria pro passado. E enquanto eu pensava nisso, assim, para onde eu iria? Futuro ou passado? Aí eu iria pro passado, porque eu ia querer muito ir em shows que eu não tive a oportunidade de ir. Eu gostaria muito de ir no Rock in Rio de 85, no Live Aid, para ver o Queen. Gostaria de ir num show da Legião Urbana, shows antigos, de turnês antigas do U2. E não viajaria para o futuro, por quê? Porque eu não gosto de spoiler. E porque também eu já sofro muito pensando no futuro.
Eu acho que quando você pensa muito no futuro, você não vive o presente, né? E a gente vai falar muito sobre essa questão de mudar, tentar mudar o futuro, né? Com os filmes. É isso. E você? Ó, Ásia, eu também tenho um pensamento assim bem próximo ao seu. Eu também gostaria de viajar para o passado e não para o futuro. Primeiro por causa disso que você falou, né? A dona Magali falou que também voltaria para o passado, levaria informações do futuro e ganharia muito dinheiro. Isso é praticamente a sinopse de Volta para o Futuro 2, né? Que ele quer levar o almanaque e com o Manac que conta todos os resultados dos esportes por muitos anos, né? Beef Tannen, né? A ideia, primeiro era a ideia do Martin, né? Só que aí o Beef acaba roubando a ideia dele, né? Enfim, era justamente pegar esse Manac e ver todos os jogos, né? Os resultados de jogos, né? Mas, enfim, eu voltaria para o passado, né? Primeiro porque, da mesma forma que você falou, eu também tenho um pouco de ansiedade, eu sou uma pessoa muito ansiosa, né? Mas isso tem muito a ver com uma coisa que às vezes as pessoas eu às vezes eu vejo as pessoas falando, perguntando, por exemplo, você gostaria de saber o dia da sua morte? Eu não gostaria, porque eu prefiro muito viver Bem. um dia de cada vez, sem até para ter essa questão de você controlar um pouco, né, a ansiedade, né? E então realmente eu acho que assim chegar e ver de repente toda a evolução tecnológica de uma hora para outra assim e não ter acompanhado essa evolução para mim seria meio frustrante. Então a minha ideia era voltar para o passado, mas a minha vontade na verdade era mais conhecer meus parentes que ou eu não conheci ou eu tive muito pouco contato. E às vezes eu fico vendo fotos de família antigas e fico pensando, né, como é que eram essas pessoas, né, o quanto talvez eu tenha de proximidade com essas pessoas, né, ou será que eu me daria bem com esses parentes tão distantes e tão próximos ao mesmo tempo? Então eu fico pensando nisso. Muitas vezes as pessoas falam, eu gostaria de voltar no passado porque eu queria ver os grandes acontecimentos históricos, né? E como se, assim, eu acho que eu queria ver, né, Dom Pedro declarando a independência, ou eu queria ver a queda do Muro de Berlim. Então vai citando esses grandes acontecimentos. Só que, assim, nada garante que se você voltar no tempo, você vai conseguir ver esses acontecimentos. Até porque se no presente tem vários acontecimentos que serão históricos acontecendo, a gente não está vendo eles ao vivo, né? Foi a garantia que a gente vai ver esses acontecimentos ao vivo. Então eu tenho essa ideia mais de querer voltar no tempo para o passado, mais porque eu gostaria realmente de ter mais contato assim com parentes ou familiares que realmente ou eu não conhecia ou eu tive um contato assim tão mínimo de quando era criança, que são as minhas lembranças são muito pequenas. Então assim é assim que eu queria. Então assim, para quem entrou agora, responda essa pergunta que está fixada no comentário aí. Para onde você iria se você pudesse viajar no tempo? Para o passado ou para o futuro? E explique por quê. Escreva aí nos comentários que vamos ler. Bom, nós vamos falar então, começar a falar sobre os filmes que usam, né, a viagem no tempo. Já pensou ver Jesus ressuscitar? Né? Seria uma coisa muito impressionante. Até apropriado, né? Já que estamos na Páscoa agora. Ó, verdade. Eu acho assim, a viagem no tempo, né, é um tema que é muito explorado, né, nos filmes, né, de diversas formas, né. Foi longe mesmo, de diversas formas. E uma coisa que eu penso é que muitas vezes esses filmes de viagem no tempo, né, eles são usados de uma forma meio que para alertar sobre algum problema que nós estamos passando, né. Você vê que normalmente o futuro ele é sempre visto de uma forma, sempre não, pelo menos a maioria das vezes, né? Ele é visto de uma forma como se ele fosse as consequências dos nossos atos atualmente, né? Seja pela poluição ou pela questão das máquinas, tecnologia, né?
Isso é um livro, Operação Cavalo de Troia. Não sei que livro. Não entendi, Guilherme, que livro é esse? Bom, enfim. É, então, eu penso nos filmes que a viagem no tempo ele é vista como uma forma de você resolver os problemas do seu presente, que no caso seria o nosso futuro, no caso, o futuro da época que foi feito o filme. Até porque tem alguns filmes que o futuro já não são mais o futuro, são passado, né? Que a gente já passa desses futures. E sempre tem essa questão, né, da viagem no tempo ser vista como uma alternativa, né, uma ferramenta, né, para que a gente consiga mudar esse destino cruel que pode acontecer conosco. E, de certa forma, é até uma forma de alerta, meio que como se os filmes estivessem dizendo: ó, viagem no tempo não existe. Então, tudo isso que está acontecendo aqui no filme é uma fantasia, mas você pode fazer a mudança hoje. Não jogue lixo, não jogue saco plástico, ou seja mais humano, não confie mais nas máquinas. Então, mesmo que isso não seja uma coisa dita claramente, né? Não, não aparece uma pessoa dizendo: ó, esse filme é isso, né? Mas às vezes a mensagem fica bem nas entrelinhas, né, de forma que a gente entende. E aí, um filme que eu penso nisso para a gente começar falando é O Exterminador do Futuro, né, um clássico, né, da ficção e da viagem no tempo, né? Para quem não conhece a história, né, o filme se passa num é a história que o no mundo no mundo futuro, né, as máquinas tomaram conta, né, do planeta, né, e os humanos são subjugados pelas máquinas que eles mesmos ajudaram a Sim. criar. E aí existe um líder da revolução, né, que é o Kyle Reese, que é o cara que consegue organizar a revolução dos humanos contra as máquinas, né? É um grande, quase como se fosse um Che Guevara do futuro, para fazer com que os humanos recuperem, né, ou tentem recuperar, né, o mundo, né, deles, né. E aí, o que que as máquinas fazem? Então, eles resolvem enviar então uma máquina para então matar o que seria a mãe do Kyle Reese, né, antes de ela se ter ele, né, ter o filho, né. Então, que essa revolução não aconteça. Então, essa é uma noção que, né, que permeia muitos dos filmes de viagem no tempo, né? A ideia de que você mudar alguma coisa do passado, né, vai resolver os problemas do presente. Realmente, confundi. O John Connor, que é o líder da revolução, o Kyle Reese é o amigo que é enviado pelo John Connor. Valeu, Guilherme, pela correção. E é uma coisa que eu acho engraçada, é que, assim, não é engraçado, mas curioso, que normalmente os filmes de viagem no tempo, né, eles apresentam uma... Ah, eu tô falando muito, você pode me interromper, tá? Quando você quiser. Tá bom. Porque eu me empolgo. Uma coisa que os filmes da viagem no tempo é que, assim, cada filme ele cria suas próprias regras de como a viagem no tempo funciona, né? Seus próprios conceitos. Sim. E Tá aí, pensando nisso ontem, o sobre Exterminador isso. do Futuro tem essa coisa de que as máquinas não podem viajar no tempo, né? A única coisa que pode viajar no tempo é a carne, né? Tanto que por isso que o Exterminador, ele vem dentro de uma roupa de Mister Universo, que é o Schwarzenegger, né? E nem roupa, né, pode ser transportada. E por isso os viajantes no tempo têm que viajar nus. Por isso eles aparecem pelados Peladões. no filme, né? Então, isso Ah, agora explica ele aparecer pelado lá, doidão. aparece pelado justamente porque ele não pode trazer nada do futuro a não ser o próprio corpo, né? É o que ele fala. Inclusive, isso acaba sendo uma desvantagem para o humano, né, para o Kyle Reese, porque as armas do presente, no caso, né, presente na época, eram extremamente primitivas, né, para destruir o Exterminador, né? Então, e o Exterminador, ele traz todos os aparatos dele, só que por dentro, né, da roupa de Schwarzenegger, né? É engraçado que
Eu estava lendo, né, que uma pessoa que foi considerada para fazer o Exterminador do Futuro foi o O.J. Simpson, né? Se alguém não conhece o O.J. Simpson, ele era Ah, um aquele. americano que depois virou ator e depois ficou famoso por ter matado a mulher e ter sido Meu inocentado. Deus. Ah, não consigo imaginar Ele ele foi como, assim. consideraram que ele tinha uma cara bonzinho demais para parecer como um assassino. Por Nossa. isso, recusaram ele. Mas enfim, então a mensagem que o Exterminador do Futuro tem é justamente essa ideia da luta, né, da humanidade, né, contra a tecnologia em demasia, né? Não é que o filme ele mostra que ele é anti-tecnologia, né? Muitas vezes a gente acaba confundindo, né, a ideia de que se a pessoa critica um pouco a exacerbação do uso da tecnologia, é como se a pessoa fosse anti-tecnologia, né? Ah, não, você é muito careta, você gosta das coisas antigas, você gosta das coisas velhas. E não, de certa forma, é tentar preservar um pouco, né, a humanização das pessoas, né? Você vê, por acaso, no momento, nós estamos usando a tecnologia, né, para a gente poder se falar, até por causa dessa questão da pandemia, né, de toda a situação da gente poder fazer as coisas remotamente, né? Mas anteriormente a isso, a gente pode pensar que a gente, de certa forma, a sociedade, ela está entrando numa questão de estar dependente demais da tecnologia, né? Quase não se escreve mais com a mão, por exemplo. Quase não se Você lê mais. faz tudo no celular, no computador. As crianças, né? Elas praticamente crescem já com a tecnologia para eles, né? A gente não teve isso, né? A gente da nossa faixa etária. A gente foi incorporando isso depois. A Essa gente já coisa teve, de. por exemplo, não sei como é que foi com você, mas eu, por exemplo, já tive muito questão de videogame, por exemplo. Né? Minha mãe falava muito: ah, sai do videogame, vai jogar bola pra rua, né? E você vê hoje, você já vê bebês que já ficam mexendo no celular, no tablet, né? Isso, de certa forma, né, vai tirando um pouco dessa questão de aproveitar a infância, né, do dinamismo da criança desenvolver suas relações sociais, né? Então, o Cria Exterminador. uma dependência, né? É, exatamente. É isso que o filme do Exterminador do Futuro, né, ele critica, né, a questão da dependência em demasia da tecnologia, né? E uma coisa engraçada é que a ideia original do Exterminador do Futuro é que seriam dois Exterminadores, sendo que o segundo Exterminador, ele era feito de uma forma de metal líquido, né? Só que na época, pela questão da tecnologia, James Cameron ainda era um cineasta pouco conhecido para mostrar algo tão trabalhoso, né? Ele acabou fazendo um Exterminador do Futuro só. Acabou que esse segundo, né, o metal líquido, acabou ficando pro 2, né? Aqui, ó. O 2, que muitos consideram como um dos melhores filmes de sequência já feitos, né? Tendo até superado o primeiro, né? Enfim, então, assim, a ideia do Exterminador do Futuro, às vezes a forma como o Kyle Reese vai falando, né, dá a entender, né, de que esse futuro, né, ele não pode ser mudado, né? Ele é um futuro imutável. Tipo, realmente as máquinas vão vencer, né? A ideia é justamente fazer com que os humanos prevaleçam no futuro, né, e não no passado, né? Então tem muito essa questão de ambígua, né, de ao mesmo tempo você querer mudar o que vai acontecer, mas ao mesmo tempo você partir para acabar caindo no mesmo destino, né? No 2 eles acabam ampliando um pouco esse tema de mudar o futuro, né? Quando, bom, eventualmente vou acabar falando algum spoiler aqui, então, mas vou tentar avisar antecedência, né? No Exterminador do Futuro 2, né, o Exterminador, ele se autodestrói, né? Assim, o Exterminador do Futuro, ele tem toda uma saga, né? Eu, sinceramente, eu só vi o 1, 2 e o 3. Eu achei o 3 muito fraco e não vi
as sequências seguintes. Então, assim, não sei o que aconteceu no 4, 5, 6, ou sei lá, que número que tá, ou a série que teve, mas enfim, o Exterminador do Futuro, né, é um papel assim que sacramentou, né, a carreira do Arnold Schwarzenegger, que é um nome super fácil, né, de falar. Engraçado que na época, né, ele ainda tinha muita dificuldade, né, para falar a língua inglesa, né. Eu não sei se alguém aqui já viu alguns filmes antigos dele, né, Ele mas é austríaco, né? ele é austríaco e ele fez, logo quando ele veio foi para Hollywood, ele fez um filme chamado Hércules em Nova York, que por algum motivo o algoritmo do YouTube está sempre me indicando para ver cenas desse filme. E depois, quem tiver interesse, joga lá Hércules New York no YouTube. E você vê assim que o inglês dele é extremamente confuso, é difícil até de para quem até é o inglês, fala simples, mas você vê que ele tem um sotaque bem pesado mesmo. E aí ele foi pegando alguns personagens que tipo tem tudo a ver com o jeitão dele, meio durão, de não demonstrar sentimentos, falar pouco. Primeiro foi o Conan, que a gente já falou aqui na live sobre quadrinhos, e depois Exterminador do Futuro, no qual ele tem uma incrível total de falas, de 14 falas durante o filme todo. Inclusive a frase icônica, né? I will be back, que ele fala e que foi bolado por ele também. Bom, o Exterminador do Futuro, ele tem uma coisa de que a maioria dos efeitos, né, eles permaneceram, eles envelheceram bem, a maioria, não todos. Alguns você vê que são bem datados, especialmente o stop motion que foi feito para quando ele vira esqueleto, né? E o legal do Exterminador do Futuro é que essa ideia dele estar disfarçado como um ser humano, né, inicialmente faz com que você não entenda muito bem essa questão, mas como ele é uma máquina, ele parece humano, e você vê que aquele esqueleto dele, ele vai sendo revelado aos poucos, né? À medida que ele vai sendo ferido ou sendo machucado, danificado, né? Melhor a palavra já, né? Que ele não sente dor. Enfim. E inclusive é até interessante que a princípio a gente pensa que o Kyle Reese é o herói, né? Mas você vê que no final a Sarah Connor, que é a heroína do filme, né? Porque ela você vê toda a transformação do personagem, que ela é uma moça aparentemente indefesa, e aí no final ela vira a grande heroína. Inclusive, esse papel de heroína é até mais sacramentado, né, no segundo filme. Então, assim, eu acho que é um filme bem clássico, assim, O Exterminador do Futuro, que se você não viu, veja. Se você não viu, você está moscando. Moscando. E aproveitando esse tema de voltar no tempo para tentar mudar algo terrível do presente, né? A Isla vai comentar sobre o filme Ai, meu Deus. X-Men: Dias de um Futuro Esquecido. Dias de um Futuro Esquecido. Isso. Eu quis sair do óbvio, né? Então, eu cheguei a pensar em De Volta para o Futuro. Só que eu, ah, não, todo mundo fala sobre ele e tá, tal. Falar nisso aqui, ó. E O calendário de Volta pro Futuro. ainda tem, que gracinha. Esse filme foi muito hateado, né? Na verdade, porque destoa um pouco de outras linhas, da linha do X-Men. Me ajuda também, tá? Tô nervosa. Ah, basicamente o filme é assim, a sinopse dele é. Hã? Você falou que ele foi muito o quê? Eu não entendi. Ele foi muito hateado. O que é isso? Ah, odiado. Sério? Sim. Pelo menos ouvi de amigos que não gostei desse filme, péssimo, não sei o quê. Eu estava até lendo ontem que ele é considerado um dos melhores filmes X-Men.
É? É. Nossa, então tem que trocar de amigos, então. E acho que ele já, ele foi um sucesso. É, isso que o Guilherme falou, já li também. A história em quadrinhos do X-Men Dias do Futuro Esquecido serviu de inspiração para o Exterminador do Futuro. Mas, Olha, que legal. inclusive, até se o início, né, do Wolverine, ele aparece pelado, é o Schwarzenegger aparecendo pelado. E toda aquela coisa do esqueleto dele. Interessante, Diga aí. né? Esse é uma continuação do. Seria uma continuação do Wolverine Mortal, né? Que aí sim, Wolverine Mortal foi muito ruim. Meu Deus. Ah, Assisti sozinha no cinema. discordo. O Veneno Mortal é muito bom. Ah, não, é muito ruim. Meu Deus. Não, não é não. Você não sabe o que está falando. Não me odeie. A gente tem que assistir junto. A gente vai pontuando as coisas. Bem, eu escolhi esse filme porque, cara, eu gosto muito de X-Men. Desde criança. Desde adolescente, na verdade, né? Eu gosto muito de X-Men. E Wolverine ficou na minha mente assim para sempre, né? Carcaju. Hã? Carcaju. Carcaju. Esse filme, ele é de 2011. Não, 2011 não. Peraí, 2014, certo? Não lembro. Ele é de 2014. Ele foi lançado. 2011 é aquele do Primeira Classe. Isso. Que também é um filme que eu gosto muito, porque permite a gente ver a caracterização, como eram, entre aspas, jovens, né? Como se deu o encontro do. Ai, meu Deus, tô nervosa. Como se deu o encontro do Xavier com o Magneto, né? No caso. Qual era o nome dele? Meu Deus, tô. Do ator? É, não, era o Michael Sim. Fassbender. E Mas qual era o o nome dele? James McAvoy. Isso. Exatamente isso. Bom, nessa história que eu achei que eu fiquei com um pouquinho de medo quando eu soube que teriam sentinelas, que as sentinelas me remetem à animação dos anos 80. Aquelas sentinelas me deixavam muito com medo, eu tinha muito medo daquilo lá. E eles estão num futuro distópico. O ano é 2023. Tá quase aí, né? O ano é 2023 e um cientista constrói as sentinelas e restam poucos X-Men, a maioria morreu, os que ainda sobraram estão escondidos. E como o Wolverine é o fodão e tem aquela questão da cura dele, né? Dele poder se curar e tal, ele é escolhido para viajar no tempo, porque, né? Ele é foda. Aquele ator também, o Hugh Jackman, meu Deus. Muito bom, vem esse cara. E basicamente os que restaram foram o Hugh Jackman, foram o Wolverine. Um Magneto já envelhecido e ai, meu Deus. Tô nervosa. Isso, Eric, agora que eu vi. Pô, Guilherme, valeu, velho. Eu tava tentando lembrar. Meu Deus, qual é o nome do Magneto, Eric? Isso. E o Eric, não, o Eric novo, velho, e o Charles Xavier já velho também, né? E a Tempestade, que era uma das personagens que eu gostava muito também. Que foi, eu queria. Eu gostei de ter sido a Halle Berry. Só que eu achei que a personagem tinha que ser mais. Deixa eu ver, mais. Mais explorado?
É, mais explorada. Ela apareceu um É pouco nesse porque. filme porque ela estava grávida na época. Ah, que interessante, eu não sabia disso. Mas é porque a minha referência era da tempestade do. Como é que é o nome? Da animação de 80. E ela era mais agressiva, ela era mais participativa. Sim, até nos outros filmes, nos primeiros filmes, ela aparece bastante. Mas eu sei Mas ainda assim eu não acho ela ela realmente tão. estava grávida na época desse filme. Na época do primeiro filme? Não, desse, do Dias. Dias Jesus. do Esquecido. Esse é seu preferido? O qual? Meu? Filme? É. Eu gosto, meus preferidos, pra falar a verdade, são o X-Men 1 e o X-Men 2. E o Imortal? Não, o Imortal ele é um Não. filme Wolverine, não é um filme dos X-Men. Mas eu gosto do Imortal. Década de 70, uma série chamada Através do Tempo. Era preto e Ixi, tá branco. Deu travando. um defeito na máquina, os personagens não conseguiam retornar ao seu tempo, indo parar em várias épocas, né? Isso a gente vai até falar sobre alguns filmes que também tem essa questão de, né, de apresentar várias épocas. Túnel do Tempo. Eu lembro que eu já vi eu não vi a série em si, né? Mas eu já vi a abertura dessa série. Mas continuei a análise sobre X-Men. Sobre X-Men. Me ajuda aí. Primeira live que eu faço, gente. Eu tô muito nervosa. Uma coisa que eu achei muito engraçado, super bacana, é botar aquele anão do Game of Thrones com o Oliver Trask, que é o cientista, né, que Pô, criou. ele é um puta ator. Ele é muito bom Eu não ator. conheci ele na época, foi a primeira vez que eu tinha. Acho que foi o primeiro filme que eu vi com ele, né? E na época o meu amigo, ele, acho que ele acompanhava Game of Thrones, né? Ele falou, nossa, que curioso esse cara fazer o filme, né? E eu não consegui, não conhecia. E é engraçado Eu que acompanhava, eu assistia Game of Thrones, então eu já conhecia ele. legal que assim, o filme ele faz várias referências, né, aos próprios filmes que o Bryan Singer já tinha feito, né, dos X-Men, né? Por exemplo, o Magneto aparece com as bolinhas na mão, o Wolverine ele fica e é espantado quanto a garra dele é de osso, né? E o outro também fica lá espantado, mas é osso. Enfim, tem todas essas questões. Mas eu acho que, assim, a questão, falando sobre a questão da viagem no tempo, né? É interessante que ele tem muito marcado essa questão de que o que você fizer no passado vai mudar. Nem o futuro, tanto que O futuro. é um alerta de um spoiler aqui, gente. No final, né, quando os sentinelas já estão praticamente matando, né, os poucos sobreviventes ali, né, de repente tudo aparece magicamente, né, e aí de repente o Wolverine acorda e está bem, né? Então tem muito essa coisa, né, que inclusive aparecia muito no De Volta para o Futuro, que é você vai mudando, altera alguma coisa do passado e as coisas vão mudando, né? A manchete do jornal, né, fala Dr. Brown internado, aí muda para Dr. Brown condecorado, né? Então, tem muito essa ideia de que se você altera um fato, um acontecimento, né, é como se fosse Uma uma simples coisa. vai alterando tudo, né? Mais engraçado que só altera as coisas que eles querem que altere, né? É o Enfim. efeito borboleta? Tem um negócio assim, né, que fala, né? Mas eu não conheço muito bem essa teoria. A teoria de que, sei lá, num extremo do mundo, uma borboleta bate as asas e isso pode desencadear do outro lado um furacão, por exemplo. Sim. Essa é a ideia, né? E assim, acho que seria legal também você comentar como é a viagem no tempo no filme, né? Pois
Pois é, eu tava pensando aqui, a Lince Negra, ela leva a mente dele pro passado, que é super interessante e vai de encontro a alguns outros filmes que a gente vai falar, inclusive, que é só a consciência dele. Cara, eu fiquei assim. Filmes de viagem no tempo, eu sempre fico muito confusa, sabe? Ele foi Não só a consciência dele. Hã? é só você, não. Tá me ouvindo? Falei que não é só você Tá que me está ouvindo? confuso. Tô ouvindo. Ah, tá. É porque tá travando pra mim. Bom, a Alice Negra envia a consciência dele pro passado, né? E ele desperta lá, como você falou, totalmente. Ele desperta mais novo, né? Como se ele tivesse vivido, na verdade, é o corpo de lá, só que com a consciência do futuro. Não é isso? Exatamente. Ele está tirado a mente do passado e colocado a mente do que seria o presente, né? A gente fala do futuro, mas na verdade no filme é o presente. Ele é levado. O Logan vai pro ano de Como se pegasse a 73. mente agora e te botasse enquanto você era criança. Seria esquisito, né? Sim, mas eu achei interessante essa forma de viagem no tempo, porque normalmente a viagem no tempo nos filmes é o corpo da pessoa viaja no tempo, né? E Sim. um filme que eu acho bem parecido com esse conceito do X-Men é um filme chamado A Chegada, não sei se você viu. E assim, ele não tem exatamente uma viagem no tempo, mas a protagonista, ela tem essa coisa de da mente dela funcionar com algo que está acontecendo no futuro. Bom, para quem não, A Chegada é sobre uma nave espacial que chega com alguns alienígenas na Terra e as pessoas tentam fazer um contato, né, com eles, só que eles falam num idioma extremamente avançado, que é através de imagens, né? E enfim, só para explicar essa parte do que seria a viagem no tempo, né? Eles entendem que eles entendem que a mensagem que estão passando é uma ameaça, que estão ameaçando atacar o planeta Terra. Só que ela acha que não, que na verdade eles estão oferecendo algo para o planeta Terra. Só que ninguém acredita nela, né? E aí ela consegue convencer o presidente da China a ajudar o presidente lá dos Estados Unidos, né, para que eles consigam então evitar, né, com que o exército ataque nesse arena, né? E aí ela fala na mente dela, aparece a imagem do presidente chinês falando para ela exatamente o que ela tem que fazer. Ah, você tem que ligar para mim. Aí ela fala, isso falando com ele pro meio, mas eu não tenho seu telefone. Não, você tem sim, porque eu vou dar para você no futuro. Aí no futuro aparece ela, no futuro, ele encontrando com ela, ele falando, agradecendo, ah, porque você salvou a gente, não sei o quê. Mas como que eu soube isso? Porque você ligou para mim, não deu um telefone particular. Mas eu não tenho seu telefone particular. Agora você tem, ele mostra para ela. Isso no futuro. E aí ela pega passado esse número, liga para ele, aí ele fala, você me convenceu porque você disse para mim as últimas palavras da minha mulher no leito de morte. Mas eu não sei quais são essas aqui. Aí ela fala para ele. Então é uma noção de tempo, né, que desafia essa questão de tempo que a gente tem de início, meio e fim, essa questão clássica. Então eu acho muito parecida essa questão com o X-Men, de a consciência estar no passado, no presente e no futuro ao mesmo tempo. O Guilherme comentou aí do efeito borboleta, né? Que a Ásla até ia falar sobre esse filme, mas ela achou sombrio demais para falar.
É, só pra. Ah, é um filme que eu assisti várias vezes e até que gostei muito, sim. Só que ele teve um final alternativo, ele não teve o final que o diretor realmente queria fazer, né? Que não sei se a gente deve contar aqui ou não. Bom, o final foi um final agridoce, como dizem. Foi meio sem graça, assim, sabe? Sim. O final que ele tinha, assim, filmar. Não sei se ele chegou a filmar, mas que ele tinha em mente fazer, era muito mais interessante. Que era basicamente. Pode contar spoiler? Conta rapidinho. Bom, o filme termina com o cara principal lá, o protagonista, apagando todos os resquícios de memória, no caso, todos os diários que ele tinha, se não me engano. Só que o que o diretor realmente queria fazer, e que disseram que seria muito pesado, seria ele voltar no passado e voltar. Seria uma coisa mais dramática, né? E se enforcar, se matar no útero da mãe. Seria algo bem pesado, né? Mas eu acho que seria muito mais Meio questão esquisito também. dramática. Como é que o Não, não projeto sei. faz isso, cara? Se a Será que consciência dele, se a consciência. Não, é igual a questão que você falou. Aí. Se fosse só a consciência dele que viajasse pro corpo dele enquanto criança no útero da mãe dele, é uma loucura, né? sei lá, meio bizarro. Mas, só para quem ainda não. Quem começou a ver iniciado, né? Responda essa pergunta aí que está no comentário, né? Se você pudesse viajar no futuro, para onde você iria? Passado ou futuro, por quê? Escrevam aí. É, agora, continuando os nossos comentários sobre filmes, né? A viagem no tempo, às vezes, ela também é vista de uma forma cômica, né? Tem alguns filmes de comédia que adoram usar o tema da viagem do tempo, especialmente. O choque de realidade. Ele chegou. Ah, o Guilherme disse que ele chegou a filmar isso. Dá pra ver na internet, hein? Legal, Procura lá. vou assistir, O feto se enforcando. sei, né? Tu ri, não dou conta de Bom. tu não. Bom, enfim. Então, existem alguns filmes de comédia, né? Que faz essa. Eu gosto de fazer essas brincadeiras do choque do passado com. O futuro, o passado com o presente, né? E aí, um filme que eu gostaria de comentar, que é um clássico disso, é Os Visitantes, que é um filme francês de 1993, se não me engano, que é com Jean Reno e Christian Clavier. Christian Clavier, para quem não sabe, fez o Asterix nos dois primeiros filmes do Asterix. E esse filme ele foi um sucesso tão grande que acho que já teve duas continuações e uma refilmagem americana. Com o Jean Reno, inclusive, também. Bom, Os Visitantes, ele é uma espécie de contrário de um filme chamado. Como é que é o nome? Loucuras na Idade Média, com Martin Lawrence. Se alguém já viu Ah, aí. sei, eu vi esse. Esse filme, o Martin Lawrence é um cara do presente que volta para o passado, né? Ou pelo menos aparentemente ele volta, né? Porque dá a entender que na verdade é tudo um sonho, né? É. Esse filme é justamente o contrário, né? As pessoas da Idade Média que vêm para a França atual, né? Bom, para quem não conhece, a história é que o Jean Reno ele é um nobre no século XII, na Europa, e tem uma parte lá que eles capturam uma feiticeira, ela dá uma poção para ele, que parece tipo se fosse um LSD, que ele começa a ter umas alucinações. E aí ele vê o sogro dele, e ele acha que o cara é um urso. E aí ele mata o cara. E Meu aí Deus. ele chega para um mago e ele convence o mago, né, de que para fazer ele voltar no tempo e evitar com que ele mate o sogro dele. Só que por um erro, o mago envia eles pro século na França do século XX, né? Então, a partir daí, né, várias
vários acontecimentos, várias coisas engraçadas acontecem. O Sérgio está falando aqui, ele preferia ir para o passado para amenizar erros cometidos ou escolhas indevidas. Bem interessante. Ah, Bom. eu não tentaria de forma alguma mudar o passado. Quando eu falei no começo que eu viajaria para o passado, eu tentaria não mudar nada. Sim, Assim, sim. assistiria os shows que eu quero assistir. Tentaria conhecer o Renato Russo, aqui em Brasília, pelo menos. Eu acho que Só. essa ideia de tentar mudar as coisas, ao mesmo tempo você mudaria quem você é hoje, né? Porque você, no momento atual, né? Você é o conjunto de todas as coisas, né? Que você passou, sejam fossem coisas positivas ou coisas negativas, né? Então, de certa forma, mudando muito a sua essência, praticamente se tornaria, talvez, outra pessoa. Outra Bom, mas pessoa. voltando aos visitantes. Os visitantes, ele brinca muito com essa questão, ele brinca com os clichês que a gente tem, que são alguns conhecimentos que são. Você tem um conhecimento muito estereotipado, né? Uma visão muito estereotipada do que seria a Idade Média, né? Questão da Idade das Trevas, né? A gente tem sempre essa ideia de que é uma época extremamente atrasada, todo mundo era um bando de ignorante, nada de bom acontecia. E ainda mais se você pensar que é um período extremamente longo da história. E, na verdade, muitos avanços aconteceram durante a Idade Média, né? Então a gente acaba tendo uma visão muito equivocada da Idade Média como se fosse a Idade das Trevas e depois o Renascimento foi a iluminação que salvou a Terra, né? É claro que não era um mar de rosas a Idade Média, mas ela tinha uma lógica, né? Que funcionava dentro da mentalidade daquelas pessoas, né? É claro que existia muita questão da hierarquia, você não tinha democracia, mas ao mesmo tempo existe não é essa toda essa obscuridade, né? Que as pessoas pensam, né? Ainda mais em relação à religião, né? Realmente a Idade Média é uma época que a religião, especialmente a Igreja Católica, né? Ela aumentou muito, né, a sua expansão, a sua influência, mas ao mesmo tempo ela também conviveu com a permanência de muitas crenças e religiões pagãs que continuavam a resistir, da mesma forma, por exemplo, que hoje em dia muitas crenças continuam a existir, a resistir, mesmo apesar, né, das tentativas de sufocamento, né? Então, o filme ele brinca muito com essa questão dos clichês, né? E logo no início, né, inclusive tem uma piada, né, que não sei se o Borat pegou emprestado ou aproveitou, que é do lavar a cara na privada, né? O primeiro do filme, o Borat, ele vai lá ver a privada e ele lava a cara. Os caras do visitante fazem a mesma coisa, eles vão lá, vem a privada e lavam a própria cara, achando que aquilo ali é um poço, né? E aí a primeira coisa que eles veem quando eles chegam no presente é um carteiro, né? Um carteiro andando de carro. Ah, alguém respondeu aqui também, peraí. Ah, de bobeira em casa, falou, eu iria para o futuro. O passado para as pessoas negras não foi legal. Realmente. Já temos uma nova perspectiva aí. Bom. Verdade. Aí eles encontram um carro de um carteiro, né? E aí eles atacam o carro, né? E aí ele fala, e quando o carteiro sai do carro, ele fala: são sarracenos, são sarracenos. É, sarraceno é a forma como os europeus, uma forma genérica que eles chamavam os árabes, os muçulmanos, né? Então o carteiro vai embora e simplesmente destrói o carro inteiro dele, achando que é uma carruagem de um inimigo, né? Ainda mais a questão de que a época deles, né? É a época das cruzadas, né? E aí tem uma outra questão que é bem interessante que esse filme fala, que é a questão do tempo, né? A noção de tempo que a gente tem é uma noção muito moderna, né? Na época da Idade Média,
de tempo era completamente diferente da noção que a gente tem hoje, né? É, toda essa questão do dia ter 24 horas, né, é muito relacionada a essa questão de você controlar o tempo da pessoa, a pessoa viver subordinada ao trabalho, né, ao tempo do trabalho. A gente está sempre subordinado à questão da hora, a gente está sempre vendo o relógio, né, nossa vida é muito controlada pelo relógio, né? Preocupado com o tempo, tudo cronometrado, né? Exatamente. É meio como se fosse relógio, né? Ele tem quase uma simbologia de opressão, né? De que você está sempre preocupado em aproveitar bem o tempo, acordar a tal hora. Você vê até que a gente tem horários que são extremamente artificiais, como, por exemplo, o horário escolar, né? De 7 da manhã, é um horário totalmente artificial, porque já foi comprovado, né, pela associação, né, de estudos de sono, né, que o ideal seria as atividades começarem às 9, né? Inclusive, uma vez até ouvi uma representante da Sociedade do Brasileiro do Sono falando que eles estão propondo, né, que as escolas elas passassem a ter aulas a partir das 9 da manhã. Porque a gente tem muito essa questão de ser controlado por essas horas artificiais, né? E na Idade Média, o controle do tempo ele era muito mais baseado em sol, lua e o tempo que você levava para fazer o seu trabalho, né? Durante o dia, né? Então, não tinha muito essa dependência do relógio, né? Como a gente tem hoje, né? Apesar de que existia já os sinos badalando, né? Para avisar o que era a única coisa que realmente tinha associada a relógio, se a gente parar para pensar. Os sinos badalando para avisar que era missa, né? Então, a gente tem muito essa dependência, né, do tempo. E aí tem uma cena engraçada nos visitantes que é exatamente isso. O servo lá do cara, ele vê um interruptor, né? E aí ele apaga, ele fica maravilhado, ele fica apagando e acendendo. Aí ele fica falando dia, noite, dia, noite. Então é como se ele tivesse percebido, né, que ele está controlando o dia e a noite, né? Então tem muito essa questão de comparar, né, como o tempo né, de acordo com a nossa concepção moderna. Outra parte também que é bem interessante, né, dos visitantes é que chega uma hora que o cara, o nobre medieval, né, ele encontra uma moça que ele é igualzinha à noiva dele, no presente dele, acha que é ela. E ela acha que ele é igualzinho ao retrato de um antepassado que está na casa dela. Então ela acaba colhendo os dois na casa dele. E aí tem várias situações engraçadas, né? Como a parte que eles vão tomar banho, aí eles simplesmente se entram numa banheira com roupa e fica jogando as coisas em cima, ele pega um vidro de perfume e enche de perfume na cabeça. E a outra coisa que é bem interessante, tem uma parte que ele já sabe que ele está no futuro, né? E aí ele pede para ver onde está escrita, onde estão os registros sobre a história, o que aconteceu em todos esses séculos, né? Da época do século XII até o século XX, né? Aí a moça pega uma enciclopédia Larousse e fala: essa aqui é a melhor enciclopédia que existe. Aí mostra para ele, só que ele fica O extremamente Google da época. é tipo como se fosse a Barça, né? Mas aí ele fica extremamente desapontado que ele não é mencionado no, na enciclopédia. Ele fala: mas minhas conquistas não estão ali. E aí é apenas uma pessoa da linhagem dele é mencionado para cada época da Revolução Francesa. E aí o filme ele levanta em questão esse ponto, né, que é a questão da memória coletiva, né, a gente pensar que a história, né, as coisas que são, quando a gente vê o museu e objetos que são escolhidos de forma histórica, né, quem é que escolhe esses objetos que realmente têm uma importância histórica, né? A gente não tem acesso a exatamente tudo que foi produzido ou escrito ou realizado, né, durante a história. Teve gente mais que falou aqui.
O Lucas falou, eu iria no passado, no século XIX, porque gosto da era inicial da tecnologia. Deixa eu ver se tem mais alguém aqui. O de bobeira falou que Jean Piaget falava sobre esse tempo escolar que transformava as crianças em robôs. Realmente. E Raíssa Caires de Oliveira falou, oi, maninha. É sua irmã? É, minha irmã. Irmãzinha. Realmente, porque a criança ela vai mais pro sono do que não sei o que, né? Então acaba sendo muito mais cansativo do que produtivo, né? Bom, mas voltando ao que eu tava falando, ficou parado aqui, não subiu os comentários, mas enfim. Essa escolha de objetos que são importantes, né, para a história, para o que é importante para ser lembrado, né? Essa concepção de objetos que são importantes, né? Ela não é imutável, né? Ela vai mudando um pouco de acordo com as necessidades de cada época, né? E aí a forma como a gente entende ou vê certas figuras históricas ou até certos objetos históricos, né? Às vezes eles podem não ter importância em certa época, mas às vezes com o tempo ele acaba se tornando importante. Então, essa importância histórica, ela é muito subjetiva, né? A gente, não só a gente, mas cada período histórico cria a sua importância de acordo com o seu conjunto, né, que está acontecendo. Né? Um exemplo, a figura do Aleijadinho, por exemplo, né? Ele começou a ser extremamente mais valorizado, né? Na época do modernismo, né, no início do século XX, né, durante algumas décadas antes, né, não havia tanta valorização da figura dele, da história dele, né, e aí a partir do modernismo começou a ter um olhar mais atencioso para essa figura, para a importância dele, né, para a formação, né, da identidade artística brasileira, né. Então, é exatamente como a gente pode pensar que a memória, né, a memória e a história, né, às vezes ela acaba sendo um pouco meio subjetiva de acordo com, às vezes, a história, né, a forma como se estuda a história, ela diz muito mais a respeito do presente do que a própria história, né, do que a própria época que está sendo estudada, né, a partir dos interesses, né, do presente. Mas só para terminar, né, sobre os visitantes, né, tem mais algumas cenas engraçadas, como a cena da janta, que o servo do nobre, ele não senta na mesa, né, ele fica no chão, o cara fica tacando comida para ele, só que aí o cara insiste, né, que não, ele tem que sentar com a gente, sim. E enfim, é um filme bem engraçado, assim, quem tiver a oportunidade de ver, veja. E aí, essa questão de filme de comédia, de viagem no tempo também, aí eu lembro também do outro filme que a Aja vai comentar, que é Bill e Ted, né? Uma viagem fantástica. Eu assisti quando criança, mas recentemente eu fui rever porque eu queria ver o 2 também, que eu não lembrava, e esse 3 mais novo, né? E fiz a Mariana assistir junto comigo. E a crítica dela é a seguinte: é uma bosta. Cara, eu sim, eu lembro do filme. A minha percepção mudou totalmente, né, acerca do filme. Mas é um filme muito engraçado e muito, sei lá, eu lembrei muito de Monty Python, porque eu nunca tinha assistido Monty Python, sabe? Eu fui assistir depois de grande. Ah, mas não é tão genial quanto, né? Bom, a gente tem o Alex Winter e o Keanu Reeves, eles fazem Bill e Ted. E eles estão prestes a serem reprovados na escola, né? Reprovados em história, veja bem. E eles recebem a ajuda de um cara vindo do futuro, né? Que viaja através. Vindo do futuro e viajam. E eles acabam viajando para o passado e encontram Napoleão, Sócrates, Gengis Khan.
Joana Dark. Só que, assim, é muito surreal o papel do Keanu Reeves, por exemplo, ele faz um cara muito alienado. Os dois são, né? Os dois têm uma banda e tudo mais, é muito engraçado. Você chegou a assistir esse filme? Sim. Eu não vi recentemente, eu já vi faz tempo, né? Mas eu lembro, sim, eles popularizaram o air guitar, né? Você fingir que tá tocando uma guitarra, né? E realmente, assim, a história, o filme, ele é bem bobinho, né? Mas ele é bem divertido, né? A parte que começa a misturar todos os personagens históricos, especialmente as confusões deles no presente, fica um pouco cansativo, né? Porque o melhor do filme são o par de personagens, o Keanu Reeves e o Alex Winter, né? O Guilherme comentou aqui, eu me lembro de um diálogo de Bill e Ted. O professor pergunta, quem foi Joana D'Arc? O Keanu Reeves responde, a mulher do Noé. Engraçado que É o... engraçada a interação deles com personagens importantes da história, né? Sim. Eles simples alunos cômicos, roqueiros, roqueiros. E véi, isso é muito engraçado. O que que você ia falar? Eu te interrompi? Eu não lembro. Por que que eu te interrompi, droga? Não, vai, continua aí, continua aí. Esse filme, eu quis que a Mariana assistisse comigo porque é algo que, assim, se você me perguntar da minha infância, filmes que eu assisti e que estão na minha memória, assim, esse é um deles. Bill e Ted, que é. Eu acho que o 2. Como é que é o 2? Eu não lembro o 2 do 2. Eu não lembro toda a história, mas a ideia é praticamente a mesma. Eu lembro que tem uma parte que eles fazem uma piada com o sétimo selo, que eles fazem aquele negócio de encontrar a morte, eles desafiam a morte para um jogo, eu não lembro exatamente. Que o Guilherme talvez se lembre, ele faz uma aposta lá. Inclusive aparece o Jim Martin, que na época tocava no Faith No More. De bobeira em casa perguntou a Yaja, a cabine de Bill e Ted foram tiradas de Doctor Who? Porque você não falou a forma como eles viajam no tempo. Verdade, pô, eu não faço ideia se foi tirado. Gente, eu nunca assisti Doctor Who. Mentira, assisti um episódio. Ainda tem que continuar. Mas talvez seja referência, né? Bom, eles viajam, o cara do futuro aparece e o meio de transporte deles para outras dimensões, outros tempos, é uma cabine telefônica, né? Agora, se foi inspirado pelo Dr. Who, eu acredito que sim, porque esse filme é de 89, Dr. Who é bem antigo, né? Sim, Os primeiros, as primeiras acho que é a série mais com mais tempo, né? De era duração. preto e branco ainda. Eu cheguei a ver algumas imagens. Mas uma coisa engraçada do Bill e Ted é que, assim, o filme, ele é um filme que, na época, foi um filme de baixo orçamento, né? E tem uma coisa, uma parte que eu acho super engraçada, é que ele tem uma pegada meio de volta para o futuro, de temos que resolver algumas coisas para resolver os problemas. Só que, assim, o De Volta para o Futuro mostra tudo que é feito. No Bill e Ted, eles simplesmente falam... Ó, nós não podemos esquecer de fazer isso e aquilo, e não sei o quê. E aí, tipo, só fica simplesmente falado, mas a gente não vê aquilo que eles fizeram, né? Mas isso se dá por causa do baixo orçamento? Acredito que sim. Se deu, né? Na verdade. E assim, ao mesmo tempo, vira uma piada bem criativa, né? Se você pensar dessa forma. E um filme que me lembra muito essa ideia do Bill e Ted.
de ficar encontrando figuras históricas, é um filme do Terry Gilliam chamado Bandidos do Tempo. Não sei se você já viu. Já ouvi Que falar, não assisti não. acho que é o primeiro filme que o Terry Gilliam fez que não era ligado ao Monty Python, apesar de ter atores do Monty Python participando. Mas só falando rapidamente, é um bando de anões que trabalha para Deus e eles roubam o mapa de Deus que faz com que eles consigam viajar no tempo e eles ficam viajando no tempo e roubando coisas das épocas que eles vão. E aí eles levam um garotinho com eles. E aí encontro diversas figuras históricas, entre elas Napoleão, que também aparece no Bill e Ted. E Sim. Napoleão aparece muito mais interessado numa peça de teatro do que na guerra. Aí aparece também Robin Hood, Agamenon, e acho que eu não lembro agora, acho que aparece Joana d'Arc também. Agora eu não tenho certeza. Bom, comentários aqui. É, Sérgio falou: não esquecer do Meia Noite de Paris, eu vou falar sobre Meia Noite de Paris, com certeza. Guilherme falou: a diferença é que no 2 a morte é um personagem importante, o segundo filme do Bill e Ted. E ele disse que em Doctor Who é uma cabine de polícia e não uma cabine telefônica. Bom. Ah, tô lendo aqui algumas curiosidades que eu deveria ter pesquisado antes, né? Mas eu sou muito lesada. O Bill e Ted tem uma banda, né? E Do Keanu Reeves. eles afirmam que precisam do Ed Van Halen na banda deles, né? E o engraçado que o Van Halen fala que entraria para a banda deles sem problemas, né? Não Isso lembrava para disso, os não. atores, isso. Mas é engraçado que você falou isso, né? No De Volta para o Futuro, o Marty usa uma fita do Ed Van Halen solando para convencer o pai de que ele é um alienígena, né? Eu não lembro disso. Eu Alguma tenho coisa que. assim, Nossa, pai. por É que que a porque minha o memória é tão pai bosta dele, assim, velho? ele quer convencer o pai a convencer a chamar a moça, né, pro baile, né? Aí ele fala que não pode, porque ele quer ver o programa de ficção. Aí ele bota um fone de ouvido para ele tá e toca o solo de guitarra do Ed Van Halen. Aí ele fica doido. Ah, sei que aí ele finge que é um alienígena, né? Bom, mas mudando de tema aqui, agora. Ah, só mais uma coisa. Esses filmes também de choque, né? De épocas, né? Me lembra muito o Stargate. Não sei se você já viu, apesar de não ser um filme cômico, né? É o que os caras voltam no tempo, vão para a época do Egito. E aí, que tudo aquilo ali foi feito por alienígenas. É com Kurt Russell e o James Spader. Eu nunca assisti, mas nas minhas pesquisas apareceram dois filmes do Stargate sobre Sim. viagem no tempo. É, eu sei que tem um seriado perfeito do Stargate, mas eu nunca cheguei a ver. Mas o filme que eu lembro é o do Kung Fu. É bem legal, é uma aventura bem legal. Mas, enfim, é o nosso próximo bloco. Então, seria os filmes de viagem no tempo. Só lembrando que quem está entrando agora, responda a pergunta. Se você fosse viajar no tempo, para onde você iria? Passado ou futuro? E por quê? Escreve aí nos comentários para a gente ler aí. Bom, um dos filmes de viagem no tempo são aqueles filmes que as pessoas que viajam no tempo viajam porque elas querem encontrar a solução para um problema específico, né? Ou Mas alguns aqui problemas específicos, né? não E aí um filme que eu penso, que eu acho muito legal, inclusive tem até um gancho com isso que a gente falou do encontro do passado e do presente, é um filme chamado Navegador, ou Navigator, Uma Odisseia no Tempo. Bom, para quem não Não, viu o filme, fica tranquila, tá? tudo bem? Ah, tudo bem. Desculpa, tava falando com a minha filha, gente. Vem cá Depois dar oi fala pra ele. aí. Oi! Oi, tudo bem? Tudo bem? Ó, ele falou. Tudo bem? Oi, tudo bem? Tudo bem, e você? Tudo bem? Tenta entrar lá de novo. Bom, Prontinho, mas pode falar. eu estava falando então do Navigator, ou Navegador, como faz, que é Uma Odisseia no Tempo. Bom, para quem não conhece o filme, ele é um filme do Vincent Ward,
Que ele é o diretor, ele ficou bem famoso por fazer aquele filme Amor Além da Vida com Robin Williams, que ele morre e aí ele vai atrás da esposa, que ela cometeu suicídio, para tentar fazer com que ela vá para o paraíso. Não sei se você já viu esse filme. Que aí o paraíso ele é tudo cheio de tinta, né? Enfim, esse filme ele é um filme assim que é um filme de baixíssimo orçamento, mas que catapultou o sucesso do Vincent Ward, né? E a história é o seguinte: ela se passa na Idade Média também, na região que hoje é a Inglaterra, durante o século 14 ou 15, não lembro. 15, 15, 14, século 15. E aí é uma aldeia, inclusive a imagem do que eu botei de fundo lá da live é uma foto desse filme, O Navegador, Uma Odisseia no Tempo. Enfim, é uma aldeia que está sofrendo, né, com a questão da peste negra, né? Eles estão com medo que a peste chegue na aldeia deles, né? E aí uma pessoa da aldeia, um cara chamado Connor, ele foi para o continente, né, para poder ver como está a peste nas principais cidades, né, para ver quanto tempo ela vai levar para chegar naquela aldeia. E ele já está fora há muito tempo. Enquanto isso, o irmão mais novo dele, que é o garotinho que aparece lá na imagem do fundo, ele começa a ter algumas visões de um lugar que ele não conhece, que lugar é esse, de uma igreja, de eles colocando uma cruz em cima da igreja, né? E aí ele acaba convencendo, né, as outras pessoas. Depois o irmão mais velho dele volta, né, da jornada. Ele acaba convencendo de que eles têm que seguir essa visão dele. Se eles fizerem essa oferenda, eles vão conseguir fazer com que a peste não chegue na aldeia dele, né? Então ele convence lá o pessoal de um grupo, né, de pessoas, a eles irem para um buraco e cavar bastante esse buraco, porque eles acreditam que eles vão sair em outra cidade, que seria a cidade de Deus. Só que aí, por algum motivo, eles acabam saindo no século 20, em Auckland, na Nova Zelândia. E aí o filme tem Meu essa Deus. brincadeira da fotografia, né? Toda a parte medieval é preto e branca e a parte do futuro, né, do século 20, ela é colorida. Inclusive a fotografia ela tem uma granulação bem pesada, de um contraste bem forte assim do preto e branco. Lembra até um pouco o filme Pi, que para quem ainda não viu, aí é um filme do Darren Aronofsky, que é o cara que ele é um super gênio de matemática e ele começa a ser perseguido por algumas agências de inteligência, né? Mas voltando pro filme do Navegador, né? Ele é um filme assim que ele é bem interessante porque ele tem um aspecto bem onírico, como se fosse um sonho, né? Não fica muito claro se o que está acontecendo ali é realmente uma viagem no tempo, ou se é uma visão, ou se é um sonho. Mas uma coisa que é bem interessante nele, que é diferente dos outros que a gente falou, é que assim, normalmente quando tem esse choque de pessoas do passado e pessoas do futuro, eles sabem, né? Você fala, ah, você é do passado, então você não conhece isso aqui. Ah, você é do futuro, né? Como é que você faz? Esse filme não tem isso. As pessoas, eles encontram pessoas do presente. Só que as pessoas do presente acham engraçadas as roupas que eles estão usando. Eles têm o estranhamento inicial, mas nenhuma hora eles falam, ah, você é do passado, você é do futuro. Em nenhum momento do filme eles ficam sabendo que eles estão no futuro. Porque quando no momento que eles chegam e veem a cidade toda iluminada, eles acreditam que aquilo ali é a cidade de Deus e que aquilo ali é fogo de Deus. Então eles simplesmente acham que eles estão numa cidade sagrada, e que aquilo ali seria a cidade sagrada. E as pessoas do presente que eles encontram, né, acham só que eles são umas pessoas meio excêntricas, digamos assim, né? E aí tem Excêntrica. algumas partes bem assim que chegam a ser um pouco engraçadas, apesar do filme não ser uma comédia, né? Eles veem um submarino e acham que ele é um monstro marinho, aí tentam atacar o submarino com mais lanças. E tem uma parte que o cara fica preso na frente de um trem e acho que vai morrer, mas não chega a ter toda essa questão de contraste, né, do passado com o presente. O filme ele é muito mais trabalho, ele investiga muito mais essa questão
da fé, né? De como as pessoas elas acabam tendo uma crença no sistema, né? No sistema em que elas vivem. Isso até tem muito a ver com o que a gente estava falando, né? Do clichê da Idade Média, né? A mesma crença que as pessoas da Idade Média tinham no sistema, de achar que aquele sistema era o sistema que funcionava, né? De certa forma, a gente pode pensar até na nossa própria sociedade moderna, para você realmente conseguir entender como você vive, né, nessa sociedade. Isso tem muito a ver com a ideia de que o Vincent Ward, o diretor, ele ia fazer para o Alien 3, né? Por causa desse filme, ele foi convidado para ser o diretor do Alien 3. Só que acabou abandonando, né, por diferenças criativas. A ideia do Alien 3 que ele tinha era que ia se passar num monastério no espaço, como se fosse um mosteiro, de monges. E tanto que ele foi chamado até de O Nome da Rosa no Espaço, porque ia ser muito parecido com essa história de monges, né? E O nome da rosa. alguns conceitos que ele chegou a fazer chegaram a ser adotados pelo Alien 3, que acabou sendo feito pelo David Fincher, né? Mas foi extremamente alterado, né? No DVD do Alien 3 tem um documentário que fala muito sobre como seria a visão do Vincent Ward. Não sei se tem no YouTube, enfim. Mas, então, o objetivo deles, eles acabam encontrando um grupo de ferreiros que ajudam eles a fazer uma cruz grande, que eles acreditam que se colocar no topo da maior igreja que eles veem, né, eles vão conseguir fazer com que a peste não avance, né, sobre o mundo deles, né? A ideia, né, do filme, né, o Vincent Ward teve quando ele primeiro quando acho que ele teve numa cidade que ele se sentiu meio deslocado, e segundo que ele tinha lido sobre uma notícia de que alguns nativos de Papua Nova Guiné tinham ido visitar a Austrália. Então ele começou a pensar em como será que os nossos ancestrais pensariam do nosso mundo moderno, em qual seria a visão que eles teriam de como é o nosso mundo, o que que a gente fez com o mundo, né? Então o filme é resultado disso, né? Não é um filme magnífico, não é um filme brilhante, mas é um filme bem interessante. Vamos ver aqui os comentários. Simplesmente Mari, que é a filha da Ágila. Você gostaria de mudar algo tipo na história do mundo? Responda, Ágila. Tenho muito. Se eu viajasse pro passado, eu teria muito medo de mudar qualquer coisa que seja. Então, não, eu não mudaria nada, não, porque a gente tem que tentar mudar agora, né? O presente. E você? Eu não sei, eu acho que eu também talvez não mudaria, não, porque eu só tenho a minha perspectiva, né? E a história, na verdade, é uma perspectiva de muitas pessoas, né? Então, Muitas pessoas. assim, não sei. Uma coisa muito significante, se bem que você estava falando, né? A borboleta aparentemente é muito significante, mas pode causar uma grande alteração. Não sei, realmente eu não sei. Um outro comentário aqui. Viajar no tempo sempre fascinou o ser humano. O tempo passado nos transmite uma certa segurança, pois temos conhecimento do que aconteceu. E quanto ao futuro, é quase imprevisível, embora o cinema ficou incompleto. Ah, Franklin entrou aí. E aí, Franklin, beleza? Aproveita e já responde a pergunta que está no comentário ali. Se você fosse viajar no tempo, para onde você iria? Passado ou futuro e por quê? E aproveitando agora, já vai comentar sobre o filme Clique. Que também tem muito essa Meu questão Deus. de tentar resolver um problema ou alguns problemas. Ah, bom, é estrelado pelo Adam Sandler. É um filme de 2006, se não me engano. E, assim, o personagem principal, ele trabalha numa empresa e tem 2 filhos, é casado. E ele trabalha num escritório de arquitetura. E ele tem pouquíssimo tempo com a família. E, assim, a situação do início do filme é que eles querem viajar e tirar um tempo só a família, e ele tem que entregar um projeto. E ele tá super
agoniado, pensando o que é que eu vou fazer, que eu vou ter que mentir para minha família mais uma vez, vou ter que deixar de viajar com eles mais uma vez, decepcionando os filhos, né? E ele vai numa loja comprar um. Ah, ele vai comprar um. Ah, um controle universal, porque o dele sempre tá perdido. E aí ele acaba encontrando o personagem do Christopher Walken, né? Que é o Morty. Que na verdade é o anjo da morte, né? E ele oferece pro Michael Newman, que é o personagem da Adam Sandler, oferece um controle universal mesmo, que permite ele viajar no tempo de uma forma diferente, porque ele pode acelerar o tempo, voltar no tempo, ele pode selecionar, por exemplo, a imagem, como a imagem vai aparecer, preto e branco, as funções de uma televisão, né? E a gente pensa, por ser um filme do Adam Sandler, vai ser um filme cômico do início ao fim. Mas, na verdade, tem uma carga emocional bem interessante e uma mensagem também. E nessa dele tentar acelerar para conseguir conciliar a família e trabalho, ele acaba perdendo o momento com os filhos vão crescendo, ele vai perdendo isso, ele tem uma relação um pouco distante do pai, o pai o valoriza muito, mas ele não, e nessa dele e acelerando, conforme vai aparecendo os problemas, ele vai tentando. Uma das cenas que eu acho bem interessante é que num belo dia vai ter um jantar normal de família, todo mundo reunido. O pai dele faz sempre uma piada com os netos que ele gosta, um truque de mágica, que é da moedinha aqui, né? E ele, para não passar por aquilo e ter mais tempo para trabalhar, ele não, obviamente ele não valorizava o tempo com a família, ele acelera. E nisso ele acelera várias coisas também, inclusive o momento íntimo dele com a mulher dele, que para ela acaba sendo segundos e para ele, né, foi prazeroso para ela não. E todas essas acelerações no tempo que ele vai fazendo, ele aos poucos vai refletindo sobre a vida dele ali, o que que está acontecendo, porque essa questão de viajar no tempo tem suas consequências. No caso dele, que é uma forma diferente de avançar no tempo, de viajar no tempo, ele vai perdendo tudo que ele poderia ter tido com a família, ver os filhos crescendo. No entanto, ele separa no filme, a mulher dele casa com outro cara, que inclusive é o Samwise de Senhor dos Anéis. É o. Cara, como é que é o nome do ator? Guilherme, meu amigo. Virou meu amigo agora. Qual é o nome do ator que faz o Sam? Ele faz o marido da mulher do Adam Sandler, que no caso, né? Que é a dona. Aí eles se O cara casam do Gune? e. Hã? É o cara dos É, o Gune? que fez Goonies. É Sean Isso. Astin, não é? Hã? Sean Astin, uma coisa assim, não é? Não é? Isso! É, eu acho que é isso. E assim, ele. No final do filme, uma parte bem interessante, acho que ele está com câncer e ele está no hospital à beira da morte. Não, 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 não. Ele tem um ataque cardíaco no casamento da filha.
E aí ele vai para o hospital e o filho dele visita ele. Mas enquanto isso também, o anjo da morte leva ele para ver como figurante, como espectador, né? O que ele andou perdendo. No caso, o momento com os filhos, com a esposa, não valorizou o pai, por mais que o pai fizesse aquela brincadeira sempre, era algo que o pai dele gostava e o pai dele acabou morrendo, né? E nesse final, no hospital, ele. Uma conversa com o filho, eles se despedem, se não me engano. E no final ele corre atrás e. Bom, eu não lembro direito aquele o finalzinho. Ele tá na chuva, a família dele vai atrás dele, né? E ele tá morrendo. Chaste, é mesmo. E ele tá morrendo. E eu acho que ele percebe que ter avançado tanto no tempo, não ter aproveitado todos os dias da vida dele com a família, com as pessoas que ele amava, levou ele àquele ponto ali. Praticamente está morrendo sozinho, apesar da família estar lá, porque ele já não vivia mais com a família dele. E assim, ele volta à realidade dele normal, assim que ele faz a escolha dele de querer participar mais da família dele e trabalhar menos, inclusive. Ele devolve o controle, né, pro Anjo da Morte. E é basicamente isso o filme. Qual a mensagem do filme é aproveitar todo o tempo que você tem com a sua família, com seus amigos. E assim, ter prioridades. Não tem como você ter tudo. É o que eu vejo em relação à vida. Não tem como você ter tudo, né? Você tem que escolher o que é caro para você e que você. Bom, eu como ansiosa sempre penso assim: ai, meu Deus, será que eu vou me arrepender se eu fizer essa escolha? Bom, tem aquela coisa de pesar prós e contras, né? Não tem outro jeito de viver. Falou no início, né? Aproveitar o momento presente. Bom, vou ler uns comentários aqui, que já enviaram aqui. Terminando o comentário da Beth. Enquanto ao futuro é quase impossível, embora o cinema o retrate negativamente na maioria das vezes. Se eu pudesse, gostaria de ir tanto ao passado quanto ao futuro, mas voltaria logo para o presente. Bom, o Guilherme comentou uma coisa aqui que eu também pensei quando você falou sobre o fato do Anjo da Morte estar mostrando tudo que ele pegou, mostrando as coisas como se fosse um filme, né? Apesar de até você pensar, né, da TV, né? Como se o mundo fosse a TV, né? A gente está tão acostumado a ver a vida pela televisão, né? Que é quase como se a verdade fosse só aquilo que está na televisão, né? E o Guilherme falou, né, que Sim. uma espécie de remake não oficial de A Felicidade Não Se Compra. Só que o Anjo é o Anjo da Morte. Eu realmente pensei na Felicidade Não Se Compra. Quem não conhece, é um filme com James Stewart, que sempre passa no Natal, que apesar de ser chamado um filme de Natal, assim, ao longo dele, ele é meio deprimente, apesar de ter um final super feliz, digamos assim, de certa forma. Mas ele passa por tantos problemas, né? Só dando spoiler aqui, hoje é o live dos spoilers. Ele quer se matar e aí ele encontra um anjo, né? E aí o anjo fala: ah, eu queria não ter existido. Se eu não existisse, a vida seria muito melhor. Se eu nunca tivesse existido. Aí ele começa a mostrar: pronto, você nunca existiu. Aí ele começa a mostrar como seria a vida das pessoas que conheciam ele se ele não tivesse existido, né? E aí ele começa a ficar angustiado com aquilo ali, né? E até que: não, eu quero viver, eu quero viver. E aí tem um final mais feliz. Dois filmes que gostei muito, a Beth falando aqui, que a minha mãe, inclusive. Dois filmes que gostei muito foram Em Algum Lugar do Passado e Meia Noite em Paris. Por acaso, eu vou falar Em Algum Lugar do Passado agora e Meia Noite em Paris eu vou falar daqui a pouco. Guilherme confirmou que é o Sean Astin. Oi, dona Beth. Ele falou que Clique é um filme de extremos.
Bom, continuando, agora a gente vai falar então sobre filmes que viajam no tempo, em que a pessoa que viaja no tempo, ela não quer mudar alguma coisa, ela só quer buscar uma coisa. Um xodó. Xodó. Como já diria Um o amor. Binguim, ele quer um xodó. Enfim, o primeiro exemplo que eu penso é realmente em algum lugar do passado, como minha mãe comentou aí, para quem não conhece, em algum lugar do passado é o filme estrelado pelo saudoso Christopher Reeve, que é o eterno super-homem. E, bom, a história é basicamente assim: o Christopher Reeve, no início, ele é um dramaturgo que está começando a fazer seu sucesso, né, como dramaturgo. E ele está tendo uma festa, já comemorando lá a peça dele. O Lucas falou Titanic, mas não entendi o que ele quis dizer com Titanic. Mas enfim, Lucas é o Lucas. E aí, de repente, do nada, chega uma senhorinha e entrega para ele um relógio e fala para ele: volte para mim. E aí, todo mundo. E ela vai embora. E aí, todo mundo pergunta: quem é essa senhora? Quem é essa senhora? Eu sei lá, nunca vi essa senhora na minha vida. Bom, 8 anos se passam e agora ele é um dramaturgo de sucesso. Só que ele está com um bloqueio criativo. E aí, para ele voltar, né, a criatividade, ele se isola no hotel. E aí, ele passando pelo hotel, ele vê uma foto de uma atriz antiga e fica extremamente apaixonado, fica intrigado pela foto daquela atriz. Né? Ela está com um olhar misterioso, ele fica pensando para quem que ela está olhando. E aí ele resolve pesquisar. E aí ele acha um livro que fala sobre ela, uma atriz, que é a Eliza McKenna, que depois de muitas peças de sucesso, realmente saiu do mundo do teatro. E aí aparece uma foto dela idosa. E aí ele vê, é a velha que deu o relógio para ele no início do filme. Aí ele fica pensando: então ela me conhecia mesmo. Né? E aí ele vai atrás tentar falar com ela, pesquisar, e ele descobre que no dia que ela deu o relógio para ele, ela faleceu. E aí ele começa a querer descobrir um pouco mais, ele acha que ele já teve algum contato com ela. E aí ele descobre no livro de assinaturas desse hotel lá que ele já tinha estado nesse hotel em 1912. O filme se passa em 1980. E ele vê lá a assinatura dele. E ele descobre, entre as coisas dela, um livro sobre viagem no tempo. Nesse livro, o cara ensina uma viagem no tempo que você faz através da auto-hipnose. Você convenceu sua mente de que você está em outro tempo. E aí ele vai falar com o autor e ele pergunta: isso realmente funciona? Ele disse que experimentou uma vez, mas que foi um processo tão cansativo. Ele conseguiu ficar 2 segundos no passado. Só que a gente está no presente e tem vários objetos à nossa volta que nos lembram que nós estamos no presente. Então ele falou: se eu tentar de novo, eu teria que me livrar de qualquer coisa que me fizesse lembrar do presente. E tudo, não só os objetos, mas a roupa, absolutamente tudo. Então o Christopher faz toda uma pesquisa, ele corta o cabelo na moda da década de 10. Compra roupas feitas na década de 10, ele se hospeda nesse hotel que existe na década de 10 e ele fica frequentemente fazendo, né, a autossugestão, a auto-hipnose, até que finalmente ele consegue. E então ele viaja no tempo, né, através da auto-hipnose, né? E aí ele encontra, né, a Elise, eles se apaixonam, e aí tem o empresário dela, que é o Christopher Plummer, né? Ele é totalmente contra, né, que eles se juntem, né? Inclusive ele manda sequestrar o Christopher Reeve para evitar que eles fiquem juntos, mas não dá, eles acabam ficando juntos, né? E aí é uma questão, já vou falar um spoiler, né? É que no final eles passam a noite juntos, só que aí ele esqueceu uma moeda no bolso dele, uma moeda do presente. E aí quando ele vê aquela moeda, ele perde a concentração, ele volta para o presente. E a última coisa que ele vê é a moça falando: não, volte para mim. E aí ele tenta voltar, mas ele não consegue.
Ele aí ele fica tão deprimido que ele não sai mais do quarto, ele acaba morrendo de depressão sozinho. E aí o final é ele vendo ela como se estivesse do outro lado, né? E aí uma coisa que é bem interessante é que o filme ele é baseado num livro de um autor chamado Richard, por acaso. É o autor do livro que deu origem também ao filme Amor Além da Vida, que eu comentei recente sobre outro filme, que é do Vincent Ward, que é o do Robin Williams, que ele vai atrás da esposa que se suicidou. E no livro não tem a ideia, a questão do relógio. Por quê? O relógio acabou criando um paradoxo bem interessante, até tem a ver com. Tem um filme que você falou aí que tinha esse negócio do paradoxo também. Desse ciclo, né? Que ela deu o relógio para ele no início do filme. E depois ele dá esse relógio para ela, quando ele conhece ela no passado. E aí ela vai dar de volta esse relógio para ele no futuro. Então, quem deu o relógio primeiro? Então fica uma coisa meio de onde veio esse relógio, né? Então, em algum lugar do passado é um filme bem legal, assim, nessa questão de viagem no tempo por paixão, né? Por acaso, ele na época ele foi um grande fracasso nos Estados Unidos, né? Não fez muito sucesso. Ele fez muito sucesso na Ásia. E, inclusive, eu já vi que existe até um grupo de apreciadores do filme, né? Que eles se reúnem e para ver o filme, discutir o filme, né? E só uma última coisa sobre esse filme, uma última curiosidade, que também talvez é um pouco de spoiler, mas assim. Talvez estrague um pouco a fantasia de quem ama esse filme, né? No livro, é dito que o personagem ele sabia que ele tinha um tumor no cérebro, que ele estava morrendo disso. Então fica meio subentendido de que, na verdade, Viagem no Tempo seria uma alucinação causada pelo tumor. Isso não aparece no filme, mas é de se pensar. Bom, os comentários aqui. O Lucas falou que para ele. Em algum lugar do passado, Titanic tem o mesmo plot, só que o Guilherme refutou, dizendo que, na verdade, a única semelhança que existe é a teoria que o final do Titanic foi copiado do final de algum lugar do passado. Realmente parece mesmo, porque ele vai morrendo, ele encontra a Elise jovem, né, como se ele estivesse encontrando no além, exatamente como acontece no Titanic. Bom. A Mari falou: e vocês voltariam ao acontecimento feliz importante que vocês gostariam de reviver? Responda aí, Ásla. Um acontecimento que você gostaria de reviver. Nossa. Poxa, hein, Mariana, que pergunta, hein? Eu acho que eu voltaria ao nascimento da Mariana para poder assistir como espectadora ali. Ver todos os acontecimentos, entendeu? Eu sou muito curiosa acerca disso, né? Porque as lembranças que eu tenho do nascimento dela foram muito dolorosas, apesar de ter sido cesariana. E só tinha um negócio azul aqui assim na minha frente e só, entendeu? E médico falando, apesar. Eu tenho uma filmagem e fotos, mas não é a mesma coisa. Gostaria de ver esse dia de uma perspectiva diferente. Inclusive, quando eu saí de casa para ir tê-la, quando a vi pela primeira vez, seria interessante. Mas sem ela me ver, porque aí criaria um paradoxo aí. Não poderia. Na verdade, tem algumas viagens no tempo que você pode encontrar o seu outro eu, né? Que não tem problema. Mas eu gosto mais Tem um filme com o Bill Murray que se chama Os dessa Fantasmas ideia. Contra-Atacam, né? Tem muito até essa ideia do clique, né? De alguém mostrar para você como seria as coisas, né? E no Fantasmas Contra-Atacam é uma adaptação do conto, um conto de Natal do Charles Dickens, né? Que tem o Fantasma do Natal Passado, o Fantasma do Natal Presente, o Fantasma do Natal Futuro. E o Fantasma do Natal Passado leva ele para ver a família dele, o Natal dele quando era criança, né? E aí ele fala, você pode falar o que você quiser, eles não vão te ouvir, não vão te ver, né? Aí tem até isso. Só continuando aqui os comentários, o Lucas falou que o James Cameron queria fazer um filme
em algum lugar do passado. Letícia, minha namorada, tá vendo aí a gente, concordou Oi, comigo, Letícia! mas não respondeu ainda a pergunta do comentário que eu falei. Para onde você iria passar no futuro e por quê? Escreve aí, Letícia. Guilherme falou que Richard Madison também escreveu Sua Lenda, realmente, que foi adaptado num filme com Vincent Price, depois Charlton Heston, depois Will Smith. Lucas, verdade, Gui, no hotel, vários. É, risos. Já que vai falar do Bill Murray, fala do Feitiço do Tempo. Eu pensei em falar do Feitiço do Tempo, Guilherme. É, mas vamos ver se talvez sobre um espacinho no final. Falar em tempo, que horas são, Ágil? Ixi, Maria. Porque eu achei que ele tivesse. 18h41. É, Seis e quarenta e um. ele não parou. Eu achei que ele parasse depois de 1 hora. Não, não para mais. Ah, não? Ah, então maravilha. Parava com 1 hora, não para mais não. Então, Letícia, oi, responda a pergunta. Para onde você iria passar no futuro e por quê? A Ágila agora vai comentar sobre o filme Questão de Tempo, que eu desconheço, mas pelo que eu entendi, ele lembra muito o filme de Abrado. Acho que sim, eu não lembro muito bem do filme Endiabrado, mas assim, nosso personagem, o Tim, que é feito pelo. Gente, eu não consigo falar. Ó, vou falar do jeito que eu leio. Donald Gleeson. Ele, inclusive, Donald fez Trump? Star Wars. Não, Deus me livre. Ele é um ator ruivo. Ele, inclusive, fez o Gui em Harry Potter. Não, tem justo ruim. Ao completar 21 anos, o Tim, que é o nosso personagem principal. Ele é abordado pelo pai dele, que conta para ele sobre uma coisa curiosa que acontece com os homens da família. Eles, pelo menos na linhagem, né? O pai, irmã, pai dele e tal, no caso avô, eles podem viajar no tempo. E essa questão de viajar no tempo, eles vão para um lugar escuro. Se concentram no que exatamente no momento e no local que querem aparecer e aparece. Bom, a forma do Tim lidar com essa mudança, assim, de viajar no tempo, começa quando ele vai para Londres, porque até então ele mora meio que na parte rural, no interior, e ele vai num restaurante com um amigo dele, que é um restaurante bem diferentão, onde você fica no escuro e os garçons são cegos, né? E eles vão encontrar duas garotas e ele não conhece nenhuma delas. E assim, a conversa flui tão bem, ele acaba apaixonado pela menina, pela mulher, que é a Mary, que é feita pela nossa querida Rachel McAdams. E ela. Aí ele fica lá fora, tipo, ansiosão pra conhecer ela. Conhece, beleza. Pegam, trocam de telefone e tal. Quando ele foi morar na cidade de Londres, ele foi morar na casa de um amigo da família. E esse amigo da família é um. Ele escreve peças de teatro. E nesse dia ele foi na estreia e houve problemas na peça, que não, que um ator esqueceu a fala, igual eu esqueço as coisas que eu vou falar aqui agora. O ator esqueceu a fala e ele quis ajudar o amigo dele, porque seria uma crítica péssima, né? Crítica, a peça estreando. Aí ele faz o quê? Ele sai e volta no tempo. Aí ele faz o que for preciso lá para ajudar, coloca lá as falas pro personagem ver e falar e tal. Só que ele volta e acaba. Ele volta no tempo. Só que ele volta, ele não conhece mais a Mary. Ele não tem mais o telefone dela. Então, o que que ele vai fazer? Ele
ele volta no tempo de novo para ajudar, para tentar conhecer a Mary, só que ela, se não me engano, ela sai antes, ele se desencontra. Só que aí muda. Ele ainda não está familiarizado com essa viagem no tempo. Ele muda a questão do amigo dele de novo. Então ele tem que fazer uma escolha. E aí? Eu conheço a Mary ou ajudo o meu amigo? Então ele ajuda o amigo dela, um amigo dele. Então ele começa a ir atrás de várias pessoas que eles tinham em comum, né? Um amigo dele, no caso. Vira praticamente um stalker, né? Para encontrar ela, vai para uma, como é que é, uma galeria de arte que ele descobre que é um lugar que ela gosta de estar. Só que ele já está apaixonado e ela não. Então ele tenta de tudo, várias vezes ele viaja no tempo para se apaixonar, para ela se apaixonar por ele, né? Porque ela já tá, porque ele já está apaixonado por ela. E assim, aí é um relacionamento normal e tal. Eles vão morar um com o outro. Tem partes engraçadas que os pais dela chegam lá no apartamento dela e eles não sabem que eles estão morando juntos. E ele vai e fala: "Nós estamos morando juntos, mas nós não transamos." É uma parte muito engraçada. Aí o que que ele faz? Ele volta no tempo. Ele volta no Parece tempo para um esse jogo de momento. videogame, né? Que você salva voltando para tentar corrigir as cagadas que você fez, né? Ou seja, a mensagem, a meu ver, parece que por mais que você tente corrigir as coisas que você fez, né, você tem que corrigir as coisas futuras, né? As coisas passadas, né? Ou seja, acaba sendo muito relacionado, né, com a nossa mensagem de que nossa, não, a mensagem de todos esses filmes de que você tem que viver o presente, né? E não tentar fazer com que as coisas sejam perfeitas, né? As coisas nunca podem ser perfeitas, né? Por mais que você vê, ele tenta corrigir uma coisa, aí arranja outro problema. Aí tenta resolver esse outro problema, arranja outro problema, né? Então, aí também tem aquela questão, né? De que comentaram aí, eu voltaria para tentar rever os meus erros, né? As minhas escolhas, mas aí você vai ser uma pessoa totalmente diferente. Você não vai ser mais você nesse momento. Você vai alterar todo o seu sua trajetória de vida. Bom, mais comentários Acho aqui. que mudar. O Guilherme Pode falar. confirmou que é com a Rachel McAdams. A Letícia falou que ela Isso. gostaria de ir para o futuro, para depois de 2023, com toda a humanidade vacinada. Vacina para todos. Hashtag vacina para todos. E o Lucas disse que Sim, adora esse filme vacina para todos. que você está falando. Fala aí, eu te interrompi. Não, então, a gente percebe, a gente acaba tendo essa mensagem mesmo do filme. O filme passa realmente essa mensagem de que você tem que aproveitar o hoje, o dia, o que você tem hoje. No entanto, por exemplo, ele tenta viajar para evitar que a irmã dele se frustre no amor, por conta de um namorado. Ele chega a também evitar um acidente que ela teve. Só que nisso daí ele já tinha uma filha, que era a Pose. Só que quando você viaja, no caso dele, desse filme específico, você viaja no tempo e ele já tinha um filho, quando ele volta, vai ser outra criança. Então, aí ele percebe que, pô, não dá para eu ficar mexendo de qualquer jeito no meu passado. Então ele volta, faz as coisas do mesmo jeito. A irmã dele sofre acidente e ele procura viver, procura mudar a mente dela, não viajando no tempo, e sim lidando com aquele problema naquela hora, né? Bom, aí as coisas seguem assim. O pai dele fica doente. E eles já estão no segundo filho. O pai dele dá dois conselhos para ele,
que só vão ser revelados pra gente um pouco mais na frente, à frente, né, no filme. E até que ele vai ter o terceiro filho e tá pra nascer e ele vai e viaja no tempo, conta pro pai dele. Aí eles juntos viajam no tempo de novo pra uma lembrança dos dois pra se despedir. Aí revela-se pra gente um dos conselhos. Um conselho dele seria... Cara, assisti o filme ontem, já tô esquecendo. Um dos conselhos dele seria ele não voltar no passado, não viajar no tempo. Viver um dia inteirinho sem viajar no tempo. Ok. Ele chega, acontece muita coisa, ele fica estressado, no final do dia ele tá estressado. Tá. Agora ele volta no tempo, naquele mesmo dia, só que de uma forma diferente. Com uma cabeça diferente, dando valor aos mínimos detalhes, às pequenas coisas, e ele chega no final do dia feliz. Completamente diferente do outro dia, que ele chegou cansado, chateado. Ele viveu aquele dia mais um dia, dando valor às coisas, né? Gente, qual é o segundo conselho? Meu Deus, gente, eu tenho problema. Quem é que gosta do filme aí? O Lucas? Qual é o outro conselho que ele dá? Bom, De aproveitar... Lucas, me ajuda aí. Não, é isso mesmo. Eu que sou doida mesmo. Bom, basicamente o pai dele ensina ele, só que faz pra ele... Fala pra ele experimentar de uma forma prática pra entender que não adianta ficar mudando. Tem grandes responsabilidades. Sim. Também. E que ele tem que viver o dia a dia dele aproveitando os pequenos detalhes, né? As pequenas coisas. A Lucas falou aí. E no entanto, e no entanto, ele para de viajar no tempo. Ele não viaja nunca mais no tempo. Porque ele decide viver os dias futuros dele como se ele tivesse voltado aquela segunda vez para reparar nos detalhes. Entende? Sim, sim. Você entendeu o que eu quis dizer? Então, esse filme, a princípio, a primeira vez que eu assisti... E não... esperar ansiosamente pelo futuro, né? É importante eu viver. Sim. Que é o que o ansioso sofre, né? Sim. Esse pensar tema, muito no passado, no futuro. Essa questão de não viver muito no presente nem muito no futuro tem muito a ver com o filme que eu vou comentar agora. É, agora a gente vai falar sobre viagens no tempo fantásticas, né? E é um filme que já comentaram aí, já pediram aí, Meia Noite em Paris. Né? Meia Noite em Paris, para quem não viu, é um filme do Woody Allen com Owen Wilson, que é um ator que muito engraçado, só olhar para a cara dele eu já rio. Né? Ó, o Lucas está comentando aí, não é à toa que no começo fala, não adianta mudar o futuro, realmente. Não adianta mudar o futuro. Bom, Meia Noite em Paris é um filme com Owen Wilson, né? Como já comentei, um cara que só de olhar para a cara dele a gente já morre de rir. Bom, a história, para quem não conhece a história, o Owen Wilson é um escritor que está de férias em Paris com a noiva e os pais da noiva, ou seja, os sogros dele. E ele está extremamente entediado, ele tem um bloqueio criativo, né? E aí ele se sente incomodado, né? Porque tem um amigo da família que é tipo um cara super intelectual, que ele suspeita, né, que a namorada dele, a noiva dele, está tendo um caso com ele. E ele resolve ter umas caminhadas, né, por Paris à noite, né, para ver se esparece a cabeça. E aí um dia aparece um carro à meia-noite que chama ele: ah, vem aqui com a gente, né?
A gente vai para uma festa, não sei o quê. Aí ele vai. E aí, de repente, ele chega numa festa e aí ele conhece nada mais, nada menos que Scott Fitzgerald e Zelda Fitzgerald, que eram os grandes heróis dele, né? Um casal de escritores extremamente importante da literatura norte-americana. E aí ele fala: não, isso aqui é só uma brincadeira, né? Isso aqui é uma festa fantasia. E ele começa a encontrar diversas pessoas famosas. Na verdade, ele foi para o passado, né? Ele foi, ele voltou no tempo, né? Pro início do século XX. E ele começa a conhecer vários artistas e escritores que ele admira muito. Aí ele conversa com Ernest Hemingway, ele conhece Pablo Picasso. E a ideia desse filme, que é assim, e aí de repente, do nada, ele fala, dá tchau, dá tchau, aí de repente ele está no presente de novo. Então, a ideia desse filme é que a viagem no tempo, ela nunca é explicada. Ninguém fala eu viajei no tempo. Você não faz a menor ideia de como ele viajou no tempo, nada é explicado. Mas, ao mesmo tempo, essa é justamente a graça, né, do Meia-Noite em Paris, né? Porque as transições que ele faz do passado para o futuro, né, elas são feitas, são vistas de uma forma muito natural, como se fosse uma coisa super normal. Ah, vou para o início do século XX. E aí ele conhece uma moça que ela é a amante do Pablo Picasso, que é a Marion Cotillard, que ela é uma personagem fictícia, né, no filme ela não é baseada numa pessoa que existiu. E aí ela conhece ela na casa da Gertrude Stein, que acaba virando uma grande amiga dele e confidente dele. Ele dá o manuscrito, que ele está com o manuscrito que ele não tem coragem de mostrar para ninguém. Ele mostra para Gertrude Stein e ela diz que vai mostrar vai ler e vai dizer para ele o que que ele acha, né? Ele tentou fazer com que o Ernest Hemingway lesse, mas o Hemingway não quis. Ele disse que ia achar muito bom e odiar ele. Enfim, aí ele se apaixona por essa moça, que é a Marion Cotillard, e vive um impasse, né? Porque ele tá noivo e tá gostando de uma pessoa de outra época, né? E aí, inclusive, tem a Rachel McAdams também. Na época, eu até li, né, o que o Johnny falou, que queria que ela fizesse um papel diferente dos personagens mais românticozinhos que ela estava acostumada a fazer, né? E é legal que esse filme, ele é até, de certa forma, uma alusão até a própria carreira do Jalen. Na época, ele estava com um prestígio muito baixo nos Estados Unidos, né? E a França, né, ela tem muito essa característica de, às vezes, eles acolherem alguns artistas que os Estados Unidos meio que rejeita. Isso aconteceu muito com Jerry Lewis. Jerry Lewis, ele fez muito sucesso com as comédias dele, mas à medida que ele começou a ficar muito mais autoral, né, a popularidade dele nos Estados Unidos foi caindo muito, né, dos filmes dele, mas ele passou a ser muito mais reconhecido na França, né? E aí, e exatamente isso que acontece com o personagem do Owen Wilson, né? Ele começa a se sentir inspirado por tudo que ele estava vivendo na França. Ele começa a ter ideia de querer viver na França, né? A noiva dele começa a rejeitar isso, né? E outra questão que aparece também é essa questão da arte, né? Porque ele rivaliza muito com o Michael Sheen, que é o cara que ele acha que ele suspeita que está tendo um caso com a noiva dele. Ele é um cara que fica levando, ele leva eles nos museus, já, né? Leva ele no Museu do Monet e tal, e ele vai dando todas aquelas explicações intelectuais como se ele estivesse querendo aparecer. E aí e o Owen Wilson, ele gosta mais de viver o momento, né, viver a arte, né? Então é muito essa dualidade, essa oposição entre ostentação da arte e você realmente vivenciar a arte, você experimentar a arte, né? E não ser algo para você ficar se gabando, né? E aí tem uma parte que o ah uma coisa uma curiosidade: o Woody Allen, ele normalmente, quando ele bota os atores para fazer os filmes, né, ele não dá o roteiro inteiro para os atores, ele só dá as partes que os atores vão aparecer, então eles não conhecem o filme todo. E aí quem faz o Scott Fitzgerald é o ator
Eu esqueci o nome dele. Que fez o vilão do Thor. Como é que é o nome dele? Tom Hiddleston, não é? Enfim, ele... Faz não... o Loki? É. É ele mesmo. Enfim, ele não sabia que o filme se tratava de viagem no tempo. Ele achava que era um filme de época normal. Então ele chegou, ele ficou sabendo porque o Owen Wilson estava usando uma roupa contemporânea. Então ele perguntou, por que você não está com uma roupa de época se a gente está fazendo um filme de época? Aí que ele entendeu que era, o filme, na verdade, era uma viagem no tempo. E aí ele acaba ficando muito envolvido, né, com a Marion Cotillard. Inclusive, ele depois ele vai num sebo e descobre vendendo o diário dela. E aí ela fala que ela tá apaixonada por ele. E aí, meu Deus, essa mulher tá apaixonada por mim. Que eu tenho que fazer alguma coisa, né? E aí ele fala, não, vou ficar com ela e tal. Aí tem até uma parte que ele fala da noiva dele pro Hemingway, né? Aí ele fala, cara, essa mulher tá te traindo. Aí ele vai confrontar a noiva, querida, eu acho que você tá me traindo. De onde você tirou isso? O Hemingway disse isso pra mim. Aí o Hemingway já morreu. Aí tem uma parte que, já contando spoiler, eles encontram uma carruagem um dia à meia-noite. E essa carruagem chama eles, vão para uma festa. E aí quando eles entram, eles vão parar no século XIX. E aí eles encontram lá o pessoal do século XIX, no Moulin Rouge, o Toulouse-Lautrec, o Paul Gauguin, o Renoir. E aí ela fala pro Owen Wilson, não, a gente tem que ficar aqui, essa época maravilhosa. É, como assim essa época maravilhosa? É, para mim, a época maravilhosa é a sua época. Aí ele fala, eu sou do futuro, eu sou do segundo milênio e não sei o que, do terceiro milênio, não lembro o que, que ele fala. É, ela fala, ah, você acha que a minha época maravilhosa, Marion Cotillard? Não, a época maravilhosa é o século XIX, que tem os maiores artistas. Aí isso faz ele pensar. A época que a gente tem essa questão da nostalgia, né? A época que passou, a gente acha que vai ser a melhor época, né? Aí ele fala, não, esse você não tá vendo, a gente sempre vai achar que a época anterior é melhor. A gente nunca tá satisfeito com a nossa época, né? Então, se você falar com esses caras, e inclusive os caras falam, ele ouve a conversa do Gauguin com o Lautrec e o Renoir, todos eles falam que a época deles é decadente, que o melhor era na Renascença. Aí eu falo, não, aí se você falar com esses caras, com os caras da Renascença, os caras vão achar que a melhor época era a época do Gengis Khan. E isso nunca vai ter um fim. E aí ele fala uma coisa que é super Woody Allen. Ele fala, eu não posso ficar aqui no século XIX, não existe antibióticos no século XIX. E aí ele volta para a época dele, né? Então, e assim, uma coisa que é bem interessante, bem legal nesse filme é justamente essa questão, né? De você pensar na a questão da nostalgia, né? Tipo, a época passada realmente era uma época melhor, né? E é só uma última curiosidade sobre esse filme. É, na época que ele foi lançado, apesar de ele ter vários atores famosos, um filme do Woody Allen e tal, o que ficou mais em evidência foi porque a Carla Bruni ia participar do filme, né? A Carla Bruni era a esposa do Sarkozy na época, era a primeira dama da França, etc., né? E muita gente caiu de pau em cima do Woody Allen, achando que ele estava puxando o saco de Sarkozy por escalar ela, que ela provavelmente ia ser uma péssima atriz. E assim, não tinham nem visto o filme, já estavam falando que Carla Bruni ia fazer um. Sendo que, assim, o personagem dela é bem pequeno, ela faz uma guia do museu. Ela aparece em três partes só. E na época o Woody Allen elogiou muito ela, disse que gostou muito de trabalhar com ela. Mas é engraçado que, assim, por que que ela não poderia ser uma boa atriz, né? Tantos modelos e modelos já foram bons atores e atrizes, São né? boas atrizes, sim. Sim. Então, assim, e além de que eles nem sabiam nem qual era o papel dela ainda. Bom, enfim, essa coisa assim de viagem no tempo fantástica, de ser uma fantasia assim, a Aja também agora vai comentar, porque ela vai falar sobre O Prisioneiro de Azkaban, que é um filme da série Harry Potter. Eu sou super suspeita para falar de Harry Potter. Eu amo Harry Potter. Fiz a minha filha amar também. E assim, quando o Luciano falou filmes que tenham viagem no tempo, cara, já pensei em Harry Potter, né? Porque no bom, no caso, é o terceiro filme, né? Prisioneiro de Azkaban.
E o tio do Harry tinha fugido da polícia. Ou tinha fugido de Azkaban da polícia. É, da polícia. Tinha fugido de Azkaban. E ele tava. Ai, desculpa, gente. Aí ele foi pego novamente e. Ai, desculpa, tô nervosa. Ele foi pego novamente e ele ia ser morto, né? E no mesmo filme iriam matar também o Bicuço, que é uma criatura lá. É amigo do Hagrid. Então, para tentar salvar essas duas vidas. Ah, lembrei. Sirius Black ia ter. O Dementador ia dar um beijo nele e, no caso, essa seria a sentença, né, de morte no mundo mágico. 100 anos só tá rindo. Então, Dumbledore, que é o diretor, né, todo mundo deve conhecer, ele jogou assim para Hermione: Hermione, às vezes viajar no tempo, voltar, tentar resolver as coisas e tal. Porque ela já estava fazendo isso de viajar no tempo, tentando assistir todas as aulas que ela queria assistir, porque ela é super inteligente e tal, e estava fazendo muita muita Trabalhando matéria no oposto ao Bill e em Ted. Hogwarts. Hã? No É. oposto do Bill e Ted. Foi, Hermione é foda, né? Então, Hermione e o Harry viajam pro passado. Para tentar salvar a vida do Sirius Black e do Bicuço, que é um hipogrifo, né? Que é um cavalo águia e tal. É, até Só que porque esse tempo nesse. é mesmo, não estou entendendo nada. Hã? Entendeu o que é um hipogrifo? Não, entendi, mas é bom É você uma. explicando para quem não conhece Harry Potter. Sim, verdade. Ah, ele. Por que que o hipogrifo ia morrer, né? No caso. É importante saber disso, porque ele atacou um vilãozinho que é nojentinho, que é o Draco Malfoy, né? Só que não foi culpa dele, mas ele acabou jurado de morte, né? Porque, na verdade, na vida real, quando um animal ataca alguém, ele tem que morrer. Por quê? Geralmente, isso acontece, né? Na vida real. Sim. Eu acho isso um absurdo. Enfim, Hermione e Harry Potter viajam no tempo e a regra da viagem no tempo, no caso do Harry Potter, desse filme, é que eles não podem encontrar eles mesmos. Que aí desencadearia algo terrível, né? Só que. Nessa busca em salvar o Bicuço, o hipogrifo, salvar o Sirius Black, acontecem pequenas coisas que depois a gente vai ver que eram que era aconteciam pequenas coisas com eles que a gente ia ver depois que era o eu deles do passado ou do futuro que ocasionou, né? Das passagens que eu acho super legal, que é eles tentando salvar o Bicuço, eles estão na casa do Hagrid e alguém joga uma pedra. Depois, a gente vê que quem jogou essa pedra era a Hermione. Pra lembrar a Hermione do passado que ela tinha que, porra, sair de lá logo. Não, não, não dá não, Harry Potter é o saco. Não é não, Lucas, é É, o legal. Michael, é porque você não tá vendo, mas o Lucas tá meio revoltado com o Harry Potter. Ele já botou vários comentários. Esse seria o que você falando de hatear? Então, o Lucas está hateando. Ele falou que Lucas, eu odeia sei que Harry você é um cara Potter. legal. Não, não, não. Diz que filme ruim é assim. É, adora Bill Não! e Ted. É, e agora falou Harry que não, Potter é Harry muito legal. Potter é um saco. Mas continue. E é isso. Eles conseguem salvar Sirius Black, conseguem salvar o Bicuço. Inclusive, o Bicuço é usado para salvar o. Tirar ele de Azkaban de novo.
da torre lá, né? Na verdade, em Hogwarts. Como é que é aquela porra que volta no tempo? É Ah, tipo sim, uma eles. máquina. A Minerva, que é a diretora da casa da Grifinória, não, eles usam um colar vira-tempo. Que vira o tempo, vira, né? Faz assim, e você viaja para onde você quer, o momento exato que você quer. É aquela mesma coisa, você tem que pensar para onde você quer ir. E acaba dando tudo certo, né? Os Harry Potters são todos assim, né? Tem um Uai, final. o Guilherme falou que o Interessante. Lucas é da Sonserina, o que isso faz sentido? Faz sentido. Faz sentido. Porque Pô, eu sou da Lufa-Lufa, Lucas. Sou Sonserinas Lufa-Lufa. são chatos? Os Sonserinos são maus. Ah, tá. Não, porque Os Sonserina. vilões são da Sonserina, por Sonserina isso. me lembra Sonso. Sons? Não. Harry tem É... mármore do inferno, Lucas falou. Não. Nossa, Lucas, por que tanto ódio assim? O que Harry Potter fez para você? Ele pisou no seu Né? pé, chutou seu cachorro? Só se foi isso. Bom, essa regra de não poder encontrar o seu eu do passado ou do futuro é algo que não se aplica ao filme que o Ao 12 Macacos, né? Que o Luciano vai falar agora. É, já a gente já está encaminhando agora para o final, né? Agora a gente vai pensar, só para terminar, né? Em alguns filmes de viagem no tempo, né? Que tem uma visão um pouco mais pessimista, né? De como as viagens no tempo funcionam, né? E como a Aja falou, para a gente terminar aqui, Os 12 Macacos, filme do Terry Gilliam, né? Bom, Os 12 Macacos, ele tem uma questão um pouco diferente dos outros filmes, que é de que ele não, ele tem essa questão de que realmente o futuro, o passado, ele é imutável, o que já passou não vai ser mudado, né? Então a história é o seguinte, no futuro, né, que agora não é mais futuro, né, eu não me lembro agora que parte que passa, que acontece o filme, acho que era, eu me lembro, acho que era 2023 ou 2032, não lembro, Eles estão em 2035. é assim, Eu tá. lembro porque eu assisti ontem. Eu fiquei muito Ah, tá. curiosa, né? Bom, Eles estão em 2035. então, o filme é que foi libertado um vírus, né, que fez com que a humanidade tivesse que viver toda no subterrâneo, e algumas pessoas, elas vivem em espaços como se fossem prisões, né, e uma dessas pessoas é o Bruce Willis, personagem do Bruce Willis. E ele é convocado, né, para fazer uma viagem no tempo, né? Ele tem que tentar descobrir exatamente o momento em que foi libertado esse vírus. A ideia não é que ele salve a humanidade do vírus, né? Isso ele fala várias vezes durante o filme. Viagem ao Planeta dos Macacos é bem legal também. Tem até um pouco a ver com a questão dos dois macacos. Depois eu vou comentar no final. Só aproveitando que Lucas algumas pessoas. disse que viu no cinema. Então você é velho, é, Lucas? Eu também vi no cinema. Brincadeira! Eu também sou velha. Esqueci o que eu estava falando. Sim. Enfim. A ideia, então, é que ele não pode mudar as coisas que aconteceram, né? Ele só pode. Ele foi, na verdade, para aprender um pouco mais sobre o vírus, justamente para auxiliar as pessoas do presente, no caso, o presente deles lá, né? Para que eles possam entender melhor o vírus, para, quem sabe, eles poderem voltar na superfície, né? Tanto que logo no início tem uma cena que ele sai para procurar espécimes, né? Para tentar entender, né? Exatamente como lidar com o vírus, né? Inclusive, ele é convocado como voluntário, né? E ele fala, eu não sou voluntário, não. E inclusive ele tem logo um embate, né, com o urso, né? Que a gente já, na primeira live que eu fiz aqui, eu falei sobre esse urso, o nome desse urso é Bart, e ele foi um grande astro de Hollywood, né? Ele contracenou com Anthony Hopkins e estrelou um filme chamado O Urso.
no qual ele é um protetor de um pequeno urso órfão, um filhotinho, e defende ele de vários caçadores. Foi uma live que a gente fez sobre animais no cinema. Mas voltando aos 12 Macacos, né? Os 12 Macacos são um filme do Terry Gilliam, e o Terry Gilliam é um diretor que ele fez parte do Monty Python, né? Realmente ele é obrigado, Lucas, principalmente porque ele era um condenado, ele estava cumprindo pena, né? E aí ele volta no passado, né? Só que por acaso ele volta no tempo errado. Ele tinha que voltar, acho que 96 e volta para 1990, 93, uma coisa assim. 90. E o vírus não tinha sido lançado ainda. Ele acaba sendo internado num hospital psiquiátrico e ele acaba desenvolvendo uma relação, né, com a psiquiatra, né, que trata dele lá, né? Bom, o Terry Gilliam, ele é famoso por ter tido produções muito problemáticas, sempre passado o orçamento e sempre ter tido problemas de criatividade, não conseguir colocar o final que ele queria nos filmes. Só lembrando aqui, antes de continuar, quem entrou agora, responda a pergunta do comentário fixo. Para onde você ia? Passado ou futuro? Se você pudesse viajar no tempo. E por quê? Escreva aí. Bom, e esse filme ele é bem diferente da maioria dos filmes do Terry Gilliam. Primeiro porque ele é um filme para Universal. E o Gilliam ele tinha uma lembrança muito ruim de trabalhar com Universal por causa do filme dele que ele fez antes Brasil, que ele não conseguiu botar o final que ele queria. E aí ele falou, eu aceito fazer esse filme, só que eu tenho que ter total liberdade, o final vai ser o que eu quiser. Aí os caras falam, tudo bem, mas você tem que botar o Bruce Willis, porque ele é um astro famoso e ele vai trazer muito sucesso pro filme, né? A Insanidade Construtiva falou que ela voltaria pro passado, 2002, Asla sabe. Oitava série, Brasília. Foi quando a gente se conheceu. Bom, então, e o Terry Gilliam gostava do Bruce Willis, ele achou, o Bruce Willis inclusive tinha feito para audiência pro filme anterior dele, O Pescador de Ilusões, e o Terry Gilliam, ele gostava do Bruce Willis por causa de uma cena específica no filme Duro de Matar, que é uma cena que ele tá no banheiro falando sobre a esposa dele, chorando e tirando os cacos de vidro do pé. E depois ele ficou impressionado porque ele descobriu que, na verdade, essa cena foi totalmente improvisada pelo Bruce Willis. Então, ele topou, vou trabalhar com o Bruce Willis, aí também tem o Brad Pitt. E aí ele chegou e falou pro Bruce Willis, ó, isso aqui é uma lista de maneirismos e clichês de Bruce Willis que você deve evitar de filmes de Bruce Willis, para que esse filme não se torne um filme do Bruce Willis, que esse era o grande medo que o Terry Gilliam tinha, né? Que virasse um filme de Bruce Willis. E é engraçado porque o filme, a maioria dos filmes de Terry Gilliam tem muito essa ideia de crítica à burocracia, né? De como as coisas, elas, quem manda, né, nas coisas, né, não consegue pensar muito bem. Até pelo fato, por exemplo, os cientistas mandam ele para a época errada. E depois ficam querendo cobrar dele por que que ele não conseguiu fazer as coisas, né? Bom, só para encurtar, assim, para não ficar contando a história toda, né? Ele desconfia que o Brad Pitt seja o criador do vírus, porque ele fica falando sobre atacar o sistema, né? O filme tem muito isso sobre uma crítica à manipulação, né? Ao controle, à sociedade de controle, à sociedade de manipulação, como nós somos controlados e manipulados, né? E ele fala muito sobre isso e ele começa a achar que talvez ele seja o libertador do vírus, porque o pai dele trabalha num laboratório que tem vários vírus, né? Ele comenta isso diversas vezes, né? E aí ele vai e volta no tempo algumas vezes, ele inclusive vai acabar parando na Primeira Guerra Mundial e leva um tiro, e aí depois ele volta lá pro passado, e aí tira uma bala e fala lá, a bala que estava na perna dele é uma bala da Primeira Guerra Mundial, né? Enfim. Sim. E aí ela começa a acreditar nele, né? E aí eles acabam descobrindo, na verdade, não era o Brad Pitt, na verdade era um assistente do laboratório do pai do Brad Pitt, né? Mas enfim, a ideia toda dos 12 macacos, né?
é muito essa ideia de que a viagem no tempo como uma forma de você tentar resolver uma coisa do seu tempo, mas não necessariamente ela vai mudar o passado. Inclusive, a psiquiatra, que é a Madeleine Stone, ela pergunta isso várias vezes. Você veio mudar o passado? Ele, não posso mudar o passado. Vocês já estão condenados. Né? Então, por isso que o filme ele tem esse tom um pouco sombrio. Ele não tem aquela mensagem de otimismo que a maioria dos filmes tem. Tipo, se vocês fizerem isso, vocês vão salvar a humanidade. Vocês têm a chance de mudar. Vocês têm a chance de corrigir. Como, por exemplo, o cara do filme aí que você falou, que eu esqueci o nome. Controle do Tempo, né? Enfim. Você não tem essa opção de voltar e refazer tudo. Que ele fala, não, a humanidade já está condenada, né? E, enfim, uma coisa que é bem interessante é que, assim, acabou que o filme, né, ao contrário dos outros filmes do Terry Gilliam, ele acabou fazendo dentro do prazo, terminou antes do prazo e abaixo do orçamento. Foi um grande sucesso. Inclusive, ele virou série recentemente. E tem uma questão do trabalho do Terry Gilliam em relação a esse filme, que tem uma cena específica que o Bruce Willis está fazendo um negócio lá do sangue, uma coisa assim, e no canto tem uma sombra de um hamster numa rodinha. Uma cena que deveria levar uns 5, 10 minutos. Eles levaram o dia inteiro para fazer essa cena porque o Terry Gilliam queria que o hamster tinha que estar rodando a rodinha. Inclusive, um documentário que tem no DVD acabou tendo até esse nome, o Fator Hamster, porque justamente pela a perfeição, o nível de perfeição que o Terry Gilliam tem é absolutamente insano, né? Tem um filme que ele fez alguma vez, chama As Aventuras do Barão Munchausen, que o Eric Idle, que é um cara que era do Monty Python, disse que a pior experiência dele fazendo filme foi fazendo esse filme, Aventuras do Barão Munchausen. Que era um verdadeiro pesadelo, era uma confusão enorme. Inclusive tem até o Robin Williams também fazendo o Rei da Lua. Mas enfim, Os Dois Macacos, então, olha, é um filme de ficção bem diferente assim do que as pessoas estão acostumadas a ver, justamente por causa do seu final bastante melancólico e tem até aquela questão do ciclo, né? Porque ele tem uma memória de quando ele era criança de ter visto um tiroteio no aeroporto. E aí, nesse momento, ele se dá conta que, na verdade, esse tiroteio era ele adulto participando. Né? Então, tem toda essa questão, meio aquela do paradoxo do relógio, né? Que. É um lugar do passado. Quem deu o relógio primeiro, né? E, enfim, só ler os comentários aqui, porque tem uns comentários interessantes. O Lucas está falando que ele morou em Brasília, tá? Ele foi seu conterrâneo. Ele viu Eu moro em Brasília ainda, viu? dois Sou macacos daqui. no Pátio Brasil, uma sessão cheia, e ele só conseguiu ver a sessão das 21 horas. E aí ele gostou muito do filme. O Guilherme falou que o Dois Macacos foi inspirado no curta Lazetec, que vai ser o último que a gente vai falar, do Chris Marker. Lucas falou, ele faz parte do grupo. Eu não sei quem fez parte do grupo, mas enfim. Guilherme falou que quem espalha o vírus é o David Morse. Realmente o David Morse faz o personagem do ajudante do cientista lá. E o Lucas é um cara bem sombrio, porque ele adora que o filme acabou mal. Guilherme comentou, no filme Degraus para o Passado, eles também viajam ao passado para achar a cura de um vírus. E a única pessoa que tinha cura tinha morrido no grande incêndio de Chicago, de 1871. Tem no YouTube. Vou até anotar aqui, Guilherme. Não conhecia esse filme, não. Degraus. Que interessante, eles viajam no tempo subindo e descendo a escada. Cara, altas formas de viajar, né, no tempo. É legal que eles viajam no tempo descendo e subindo umas casas. Você vê que cada filme imagina, né, a sua forma de viajar no tempo. Bom, então é assim, Os Dois Macacos é um filme que eu recomendo, por toda essa questão de ser um filme bem diferente e pensar muito nessa questão de como as pessoas são manipuladas pelo sistema, né? Realmente, é o que acontece exatamente no filme todo. Quem está mandando, né? Quem está controlando as coisas
manipula a seu bel favor e está cagando aí para as pessoas que estão sendo usadas nesse processo. É, Lucas falou que o Guilherme é uma enciclopédia Larousse. Bom, para terminar, então, a gente vai falar sobre o curta-metragem do Chris Marker, que influenciou os 12 macacos. Ele inspirou, na verdade, né? Eu tava até joguei no Google e parece que o nome em português seria O Pir, uma coisa assim. Cara, eu nunca tinha ouvido falar desse filme, me indicaram, né? Quando eu falei em Viagem do Tempo, um colega de maratona de sofá, que eu e Luciano somos desse site também, me falou, me indicou, cara, você tem que falar desse filme, né? Na verdade, é um curta, ele é de 62, é um curta francês, é um curta de fixação. Oh, meu Deus. Ficção científica francês de 62, do, como vocês disseram, do Chris Marker. Ele foi considerado um dos grandes marcos da Nouvelle Vague, que o Luciano pode explicar melhor pra gente. Eu achei muito curioso, nunca tinha assistido um filme assim, porque ele é feito, ele é narrado, beleza? E as imagens são sequências de centenas de fotografias, preto e branco. E eu achei isso incrível. Eu achei isso muito legal. O Luciano também pode falar melhor sobre esse tipo de filmagem, né? E como ele disse, foi inspiração para o 12 Macacos. Bom, na história, no filme acontecem coisas bastante. No La GT. Acontecem coisas bastante semelhantes. O nosso protagonista, que ele não tem o nome dele, se referem a ele como o homem. E ele tem uma lembrança de infância, exatamente, de um tiroteio, da morte de uma pessoa num aeroporto. E depois disso, ocorre a Terceira Guerra Mundial, que é uma guerra nuclear, que devasta Paris, e as pessoas estão vivendo no subterrâneo de Paris. E tá acabando o alimento, tá acabando água, as pessoas não sabem o que mais vão fazer. E o experimentador, que é um outro personagem, que seria o cientista, né? Pega o homem, assim como foi com James Cole, né, em 12 Macacos, para tentar mandar ele pro passado, com o objetivo de trazer mantimentos, não mudar nada, viajar, trazer mantimentos, água e tudo mais. O rosto dele, os olhos dele são tampados, né? Pra quando ele for viajar no passado. Só que pelo que eu entendi, vocês podem falar também, quem assistiu. O que viajava era apenas a consciência dele. No 12 Macacos também era isso, né? Era a consciência dele? Não, pelo que eu entendi, no dos macacos, Não, né? o corpo físico dele mesmo. Era o Tanto que corpo depois, físico, né? toda vez que ele voltava da viagem no tempo, ele era limpado. Eles Ah, limpavam sim, ele com as verdade. escovas, justamente por causa da questão de talvez ele ter trazido algum vírus do passado, né? Vírus. Porque eles viviam no subterrâneo. Tanto, inclusive, para sair no, na superfície, no presente, né? Ele tinha que ir todo paralisado, né? Então tem toda essa questão. Nesse filme do Legendaire, assim, não fica muito claro assim se exatamente é a consciência dele ou se é o corpo dele, porque ele encontra aquela mulher toda vez Uma que mulher. entra no passado, né? E assim, Sim. porque não faria muito sentido ser a consciência dele, porque na época ele era uma criança. Então, tem o corpo dele adulto ali no momento, né? Isso é uma coisa que realmente não é muito Sim. explicada, mas também não faz muita falta, sabe?
É meio E parecido essa com viagem no tempo, Meia-Noite em ela é Paris, gradativa. né? Essa viagem no tempo, no caso, ela é gradativa. Ele fica por um tanto de tempo e depois vai aumentando. Na semana 50. Na semana 50 ele já tá totalmente lá, né? E ele se apaixona por essa mulher. Então, o experimentador pensa, eu vou mandar ele pro futuro. Já que eles tiveram um sucesso indo pro passado, tentar ir pro futuro. E nessa tentativa, ele, pelo que eu entendi e interpretei, ele já tinha um domínio da mente dele e das coisas que ele eram injetadas no corpo dele, ele já tinha um domínio da mente dele, ele não viajou para o futuro, ele voltou para o passado. Não, na verdade, assim, Pelo que eu entendi. ele foi para o futuro, mas ele não Para estava rever. dominando por ele mesmo. É porque no futuro ele conheceu as pessoas do futuro, as pessoas do futuro deram Ah, sim. uma fonte de energia para Claro. ele trouxe a fonte para o presente. E aí ele falou, ah, Esqueci esses caras dessa vão me parte, gente. matar. Desculpa. Ele falou, esses caras vão me matar. E aí ele é contactado mentalmente pelas pessoas do futuro, porque as pessoas do futuro também viajam no tempo. E aí eles oferecem para ele, venha para o futuro conosco, porque aqui você vai ser livre. Sim. Só que ele pede para ser mandado para o passado, porque ele quer reencontrar a mulher. Ah, então são eles que mandam ele para o passado. E, no final, Que quem mandou ajudam ele. acho que travou. Ah, você travou? Travei. Tá. Quem Voltou. mandou ele para o passado no final foram os habitantes do futuro que fizeram contato com ele, ofereceram para ele ir para o futuro e ele recusou e pediu, não, me mandem para o passado. Então, esses habitantes do futuro que mandaram ele para o passado. E aí, quando ele chega no Agora eu passado, entendi. o cara do presente dele seguiu ele e mata ele. Então, também tem essa questão do ciclo, né? E é legal esse filme porque tem essa questão que você comentou, de ele ser feito praticamente com fotos. Tem uma parte ou outra que tem algum movimento. E ele tem muito essa ideia do encontro do passado com o presente, sem aquela obrigação de você é do passado ou você é do futuro, porque a moça e ele, é tipo, o cara sabe que ela é do passado, mas ela não sabe que é do futuro, né? E Nenhuma hora ela aceita ela fala. ele. Ela aceita ele como ele é e aceita essa questão de que ele some do nada e aparece do nada, né? Enfim, dependendo do ponto de vista, né? Alguém poderia falar, ah, esse cara tá se achando demais, né? Ele vem aqui, vem falar comigo a hora que ele quiser e vai embora, não dá satisfação. Pô, eu ia achar super esquisito esse cara Sim. parece do nada. Então, essa viagem no tempo. Sei lá, ela parece um pouco meio hipnose, meio experiência, sei, esse talvez de plano astral, talvez seja alguma coisa assim. Tem alguns times que tem essa negócio, você fazer uma projeção astral sua, né? Tipo, seu corpo tá ali, mas ele viaja, sua projeção astral, não sei. Realmente não é uma coisa muito explicada, mas não realmente também não é a intenção, né? Do filme, né? Duas Mas coisas. também é uma coisa, é Oi. muito louco pensar que em 62 alguém estava fazendo um filme com uma temática dessa, pensando sobre isso. Não é nem só a temática, mas a forma como ele é feito é bem, bem interessante, né? Três coisas que me chamaram a atenção no filme. Primeiro, a cena dos animais empalhados, né? Porque eles ficam maravilhados, né, com aqueles animais, tanto o passado quanto o futuro, né? E aquela questão da vida estática ali, né? Isso eu acho que até foi retrabalhado nos Dois Macacos, até porque a questão de que os animais vivem soltos no mundo enquanto os seres humanos vivem no subterrâneo. E a outra coisa que eu achei interessante é que, assim, eu não sei se foi proposital, mas eu nem do um filme nem do outro. Eu achei que, assim, eles têm uma questão, uma alusão ao Hitchcock, que eu achei super curioso.
Os Doze Macacos, ele tem muito essa ideia de que você, inclusive esse filme também, você não saber o que é real e o que é sonho. Às vezes a gente fica com um pouco dessa dúvida se tudo que está acontecendo é realidade. Inclusive o próprio personagem do Bruce Willis, às vezes ele fala, eu tô sonhando, chega o cara lá que dá porrada nele, isso é verdadeiro? Isso é realidade? E aí ele fica muito nessa dúvida. E por acaso eles vão ter tem uma parte que se passar, eles estão no cinema que está passando filmes do Hitchcock, né? E aí a Madeleine Stowe, ela pinta o cabelo dela de louro, né? E aí quando ele vê ela, ele reconhece pela primeira vez ela do sonho dele. Eu não reconhecia você porque você estava loura, você é morena, né? E isso tem muito a ver com o filme do Hitchcock que se chama Um Corpo que Cai, que é justamente, já dando spoiler, o filme basicamente é o cara, ele é contratado para investigar uma mulher que supostamente está sendo possuída por um espírito e ele tenta proteger ela, só que ele falha e ela acaba se matando. E aí, um tempão depois, ele encontra uma mulher que é exatamente igual a ela, só que loura. E aí ele fica o tempo todo matutando aquilo na cabeça. Essa é uma mulher diferente? Ou é aquela mulher que se matou? Mas ela se matou, como é que ela tá aqui? Então, e o Bruce Willis fica meio com essa confusão no início, né? Quando ele vê a Madeleine Stowe com cabelo pintado. E então, eu acho que tem muito isso dessa questão do corpo que cai, tipo, o que é real, o que não é, né? E aí o filme, o La GT, tem uma coisa que também remete ao corpo que cai, quando eles veem a árvore cortada com os marcos dos acontecimentos do tempo, tem uma cena exatamente assim, O Corpo que Cai, que eles vão ver uma árvore gigante que tem vários acontecimentos. E aí a moça, que acha que está possuída por um espírito de uma antepassada dela, ela aponta lá, ah, esse aqui é o ano que eu nasci, esse aqui é o ano que eu morri. Então, assim, eu acho que eu achei muito interessante. Eu não sei se foi proposital o Terry Gilliam ter botado isso por causa de ele ter visto isso no filme do Léo GT. Eu não sei, enfim. Mas é uma coisa que realmente me chamou muita atenção, né? E a última coisa que me chamou atenção foi justamente essa ideia de que nós não podemos rejeitar o passado, né? O cara do La GT, ele fica muito entusiasmado com as coisas que ele vê do presente, inclusive como o Bruce Willis também. Ele dá valor a coisas que nós damos como batidas, mas para ele é uma coisa espetacular. Você vê que, ah, o Bruce Willis, esse ar maravilhoso, eu adoro esse ar. E aí ela fala, ah, não tem nada demais no ar, esse ar super poluído. Só que para ele era maravilhoso. E no La GT também ele fala, tem uma parte que ele fala o plástico, o vidro, as coisas e tal. Então são coisas que ele não tem acesso, né? E aí, até a questão do final, dele preferir ir para o passado do que para o futuro, que no futuro, tecnicamente, seria perfeito. Tá? Ele não seria mais perseguido, é tudo maravilhoso. Só que é questão de, assim, o filme todo. O tempo todo no filme, tanto no filme do Doze Macacos quanto no La GT, eles veem o passado como algo ruim, negativo, ninguém quer voltar para o passado. Mas em ambos os filmes, os personagens preferem. Não, eu quero ficar no passado. Por quê? Tem a mulher que eu gosto. Tem algo que vai me fazer sentir vivo, não vai me sentir ser apenas um lacaio obedecendo esses burocratas que me mandaram para a época errada. Então eu achei muito interessante. Essa noção. Guilherme mandou um mensagens aqui, deixa eu ler aqui. Ele falou que isso parece aquele outro filme com a Rachel McAdams, Te Amarei Para Sempre. Não desconheço esse filme. Se aí já conhece. Ele, no caso, é um filme de amor, só que o Eric Bana, né? Se não me engano, é o ator que faz. O par romântico dela é ele viaja no tempo sem querer, entendeu? Ele chega um momento, aí ele vai viajando no tempo, pode ser tanto pro futuro ou pro passado, eu acho. E eles têm um relacionamento nisso. Inclusive, tem um filho. Tem uma filha.
É bem louco, né? Ele Tipo do. viaja todo tempo. É, ele viaja e aparece quando a condição dele deixa. E é sempre nu. As roupas não vão. Os objetos que ele tem, igual a gente falou no início, né? Ele sempre viaja nu e sempre passa por perigos, porque tem que procurar roupa. É, exatamente. O Guilherme falou É um aqui. filme interessante. Luciano está tentando transformar uma live de viagem no tempo numa live de filmes do James Stewart. Boa. Realmente, acabamos falando sobre filmes de James Stewart. É, com o James Stewart, né? Da próxima vez a gente faz uma live de filmes com James Stewart. Essa de ficar a escolher a amada é muito piegas. Falaram aqui, ó. Bom, só para terminar, só comentar rapidamente aqui o do tempo que o Guilherme tinha pedido para falar. Bom, ele não é, eu não sei, assim, ele parece não é exatamente uma viagem no tempo, porque o personagem não viaja no tempo, na verdade fica preso no tempo, né? Para quem não viu esse filme, é um filme com Bill Murray, ele meio que criou esse filão, não sei se já tinha tido um filme antes dele que tem essa premissa, talvez o Guilherme saiba. De o dia ficar se repetindo diversas vezes, né? E tem vários filmes que fazem isso também, só que, a meu ver, tipo, esse é o melhor filme desse estilo. Enfim, resumindo, o Bill Murray, eu ia falar Bruce Willis. O Bill Murray, ele é um repórter do tempo de uma emissora, e todo ano ele tem que cobrir um evento que se chama O Dia da Marmota, que é um feriado super tosco, assim, pelo menos a meu ver. Nos Estados Unidos, que eu não lembro agora, acho que é em fevereiro, não lembro qual dia. É, Corra, Lola, Corra. Você botou errado, Lucas. Você botou Lola, Corra, Lola. Na verdade é Corra, Lola, Corra. É, enfim, esse Dia da Marmota, eles botam uma marmota para sair, e se a marmota olhar para sua sombra, vai ter não sei quantos dias de inverno, e se não. Se ela voltar para casa, vai acabar o inverno, enfim. E ele não suporta isso, ele fica de saco cheio, ele acha um saco, e ele quer fazer ir embora no dia seguinte. Só que ele não consegue ir embora, porque ele também te amo, Lucas. Muito obrigado. Que É, bonitinho, ele que tem uma fofinho. nevasca, ele acaba ficando preso lá no hotel. E aí no dia seguinte ele acorda. E tá tocando a mesma música que estava tocando no dia anterior. E ele começa a perceber que as coisas estão se repetindo. E aí nisso ele começa a achar que todo mundo tá sacaneando ele, né? Enfim, ele vê que o dia tá se repetindo tanto. E aí ele começa a falar. Começa a mudar, né? Ele começa a fazer as coisas a favor dele. Ele vê uma mulher na lanchonete, e aí ele começa a perguntar várias coisas sobre ela. E aí, no dia seguinte, ele finge que eles estudaram juntos e é para sair com ela e começa a usar isso em prol dele, né? Sair com mulheres, e aí depois comer tudo que ele queria, fumar pra caramba. Até que aconteceu uma hora que ele começa a ficar meio entediado, né? E aí ele rouba também o dinheiro do banco, ele começa a fazer várias artimanhas, né? E aí ele começa a notar um pouco mais na produtora dele do telejornal lá, do programa. E começa a interessar por ela. Ah, vou conquistar ela, né? Então é muito parecido com aquele filme que você falou. A cada vez ele tenta fazer de uma forma, né? Só que ele não volta no tempo. Ele tem que esperar o dia seguinte para poder fazer tudo que ele fez, né? E aí nisso ele vai tentando gravar as coisas que ela gosta, tipo poesia francesa. Tem uma hora que ele chega e fala: "Ah, o que que você estudou na faculdade?" Aí ele: "Ah, lá, talvez você não acredite, mas eu estudei poesia francesa." Ele: "Nossa, que babaquice." Aí ela fica bolada. Aí no dia seguinte ela fala: "Estudei poesia francesa." Aí ele recita um poema em francês. Aí ele vai sempre adaptando as coisas Ai, que ela vai falando, né? E isso vai evoluindo cada vez mais no encontro deles. Aí nisso ele leva chega no final que ele finalmente consegue levar ela para a cama. Só que ela fala: "Não, não podemos ter nada hoje." Aí ele: "Não, tem que ter hoje sim, porque amanhã não vai ter amanhã e não sei o quê." Aí ela dá um tapa na cara dele. Aí segue uma infinidade de tapas que ele vai levando.
até que ele desiste de conquistar ela e fica deprimido e começa a querer se matar. Aí ele resolve, se mata de várias formas, das mais esdrúxulas possíveis, e até que ele não consegue morrer, porque ele sempre acorda no dia seguinte. Aí depois ele acaba conseguindo, né? Ele resolve. Ah, nisso ele aprende a tocar piano, né? Cada dia ele vai aprendendo um pouquinho. Aí depois ele aprende a fazer esculturas no gelo. Aí ele realmente consegue conquistar a mulher de novo, a repórter, que é a Andy McDowell. E de repente tudo, o dia volta, o tempo volta ao normal. E não é explicado mais nada. É, realmente, o Guilherme falou aí Meia Noite 1, eu lembro desse Meia Noite 1, que eu lembro que eu vi na mesma época que o Feitiço do Tempo. Eu não sei se eles são da mesma época, mas eu vi na mesma época. Ele tem uma pegada mais dramática, né? É com o cara que faz o. Como é o nome dele? É um morto muito louco. Que ele conhece uma moça do trabalho, ele se apaixona por ela, ela é assassinada, ele tenta impedir que ela seja assassinada. Mas, realmente. Outro filme bom é Um Século em 43 Minutos, que o H.G. Wells, autor de A Máquina do Tempo, cria uma máquina do tempo de verdade. E Jack, o Estripador, rouba ela e vem para o presente e o Wells vai atrás dele. Eu já ouvi falar desse filme, Guilherme, mas eu nunca tive a oportunidade de ver ele. Inclusive, A Máquina do Tempo, que é com Guy Pearce, é baseado no livro dele, A Máquina do Tempo, que foi um livro que eu li na minha juventude e eu achei super incrível, assim, super maneiro, mas não cheguei a ver o filme. E tem um filme da década de 60 também. Se não me engano, década de 60. Da Tem máquina um do filme também. É. eu Tem um realmente. filme também que é bem parecido. Cara, um filme recente, do ano passado, que é Palm Springs, que é basicamente o que você falou de Feitiço do Tempo. Porque Feitiço do Tempo eu não lembro. Eu lembro da questão do Bill Murray, a marmota e tal, mas não lembro exatamente tudo, né? E esse Palm Springs é uma comédia muito, muito engraçada, muito boa de assistir, que é basicamente isso. O cara fica preso, que é o cara, é o ator que faz o Jake Peralta em Brooklyn Nine-Nine. É um Eu filme nunca muito bom, gente. Depois você procura, Lu. Tem, inclusive, texto meu no Maratona de Sofá. E tem também, a gente fez podcast eu, Diego e Tati, né? Só que é no podcast Elementar. E é isso, ele tenta conquistar uma mulher também e ele já não aguenta mais viver desse jeito que ele está vivendo. E tenta se matar, quer dizer, ele se mata de várias formas, o que é algo bem agoniante no filme. E a vida dele começa a fazer sentido aqueles dias repetidos quando ele conhece a mulher e também tenta conquistar ela. Ou seja, é um remake É não bem. oficial, né? É um remake, sim, exatamente. Porque o Mas é super legal, vale a pena assistir, genial. eu indico. Tem outras coisas também que ele tenta fazer. Inclusive, ele começa a rever próprios conceitos, né? Porque ele sempre viu um senhorzinho pedindo dinheiro para. Ele sempre ficava fingindo: ah, não tem dinheiro não. E aí ele resolve dar dinheiro, porque uma vez ele vê esse senhor de noite, né? Muito mal. Ele leva o cara pra tomar sopa e tal. Só que ele morre, né? E ele passa várias vezes tentando fazer com que esse velhinho sobreviva. Aí ele leva, ele já pega ele logo de cedo e já leva ele para comer. Só que todas as vezes ele acaba morrendo, realmente não consegue mudar. Né? Isso também tem muita questão de. Nós não podemos mudar o destino das coisas, né? Ele até leva para o hospital. Sim. É até uma parte De até. uma forma ou de outra, elas vão acontecer, né? Ela fala lá, ah, ele morreu, ele já. Ah, mas ele morreu de quê? Ah, já era a hora dele, ele era velhinho. Essas pessoas morrem, ele fala, ah, hoje não. E não sei o quê. Mas é bem legal, porque assim, ele começa o filme com uma pessoa extremamente egoísta, autocentrada, né? Inclusive, tem o câmera, ele é super escroto com câmera. O Larry, ele fica sempre debochando do Larry, né? E no final ele chega lá,
Ele é aqui, Larry. Trouxe café para você, trouxe café da manhã para você, trouxe as coisas para você. E no final ele começa a ajudar as pessoas. De repente ele é a pessoa mais conhecida da cidade. Ele ajuda as velhinhas a trocar o pneu. Ele salva a vida do prefeito, que inclusive é interpretado pelo irmão do Bill Murray, que ele estava engasgado lá com um pedaço de carne. Enfim, eu acho que essa questão do feitiço tempo mostra muito como você passa a dar valor, justamente essa questão de você dar mais valor às pequenas coisas que você falou aí do filme. Ele passou a ver isso. Talvez o tempo tenha parado de ser pedido justamente porque é como se ele tivesse aprendido uma lição, digamos assim. Sim. E eu acho que o barato dele é justamente isso, não explicar por que começou, não explicar como acabou, né? E o Bill Murray é um cara fantástico, né? Infelizmente, esse filme ele foi responsável, né, pela briga do Bill Murray com o Harold Ramis, né? Eles nunca mais trabalharam juntos depois desse filme, né? Inclusive, eles ficaram Não anos. sabia dessa briga. Eles brigaram feio nesse filme por causa de diferenças criativas. E Bill Murray se Então, sentiu esse filme foi maltratado. depois, muito depois de Ghostbusters? É de 94 esse filme. Ah, tá. Aí o que o Harold Ramis é o diretor desse filme, né? Ele não, ele inclusive ele faz uma ponta como um médico, né? Que o Bill Murray faz o exame, né? Mas aí eles brigaram feio nesse filme, e eles nunca mais falaram, quer dizer, nunca mais falaram por muito tempo, mas nunca mais trabalharam juntos. Aí depois o Harold Ramis ficou doente, né? Eles voltaram a se falar, né? Tanto que isso é um dos motivos pelo qual o Bill Murray nunca queria fazer o terceiro Caça-Fantasmas, por causa da briga dele com o Harold Ramis, né? Eles realmente são uma coisa que demorou muito eles voltarem a se falar, né? A se reconciliarem, né? Foi mais quando o Harold Ramis já estava quase já no final da vida dele. Mas é um filme muito bom, né? Eu recomendo aí. Bom, só ler os últimos comentários aqui. Guilherme falou que A Máquina do Tempo de 1960 é com o Rod Taylor. Ele viu Palm Springs, é com o Peralta e a mãe. A atriz que faz o Isso de protagonista How é I Met Your Mother. a mãe. Quando criança, curtiu um filme da Disney chamado Além do Céu Azul, em que o menino viaja ao passado para tentar salvar o avô, que era o Peter Coyote, um aviador que morreu tentando atravessar o Atlântico. Eu não conheço o filme, mas você falando desse filme, eu me lembrei muito do Eternamente Jovem do Mel Gibson. Não é exatamente uma viagem no tempo, né? Mas é o cara que fica congelado, né? E depois acorda muitos anos depois, né? Inclusive tinha até o Elijah Wood, criancinha. Isso aí me lembrou o Capitão América, pô. Que fica Capitão América. congelado. Bom, vamos acompanhar, encaminhando aqui para o nosso final, nossa conclusão. Que você acha? Que você conclui aí de todo esse apanhado que a gente fez, Ángela? Quais são os seus pensamentos? O meu principal pensamento é não tentar mudar o passado. Se por um acaso algum dia eu puder viajar no tempo, eu não quero mudar o passado, porque apesar de todas as dores e alegrias do meu presente, eu sou feliz, eu tô satisfeita e eu tenho que tentar melhorar aqui, né? Sendo sem fazer palhaçada. Não tem como mandar GIF por aqui, né? E eu viajaria sim pro passado para ver Legião Urbana, porque eu amo Legião Urbana e a opinião de vocês não importa. Brincadeira. Pro futuro eu não viajaria, não. E fica a questão de todos os filmes, de todas as obras que eu já vi de viagem no tempo. Inclusive, queria indicar Dark, que é incrível. Você já assistiu, Luciano? Tem que assistir. Não, mas sempre que eu boto uma foto minha de quando eu era criança com meu pai, uma amiga minha, Carla, fica Ah. falando que é dark, porque diz que eu sou igual ao meu pai. Porra! Não assiste, por favor, assiste. É para assistir ou para não assistir? É para assistir. Ah, tá. É Você falou muito não. boa, muito complexa. É muito legal, gostei bastante. Assim, eu vou falar sinceramente, eu tenho uma dificuldade em ver séries. Porque eu não sou muito chegado. Ah,
Aí eu adoro maratona séries, mas essa, é uma série alemã muito bem feita, muito Sim. bem pensada. Ela foi pensada para ser Ela tá três onde? temporadas na Netflix. Ah, tá. Vou dar uma São olhada. três temporadas. O que fica de principal é viver o presente e tentar melhorar as coisas agora. Não ficar sofrendo aí por causa do futuro, né? Que é foda. O E eu futuro queria será agradecer por mais você ter como me é convidado. atualmente. Sempre citando uma musiquinha. Ah, eu queria agradecer por você ter me convidado e pedir desculpas pela. Eu nunca fiz live e eu dou umas travadas assim cabulosas. Mas eu espero voltar aqui depois. Bom, lendo os comentários aqui. Eternamente, segundo Guilherme, Eternamente Jovem, o melhor filme do Mel Gibson. Engraçado, curiosamente, Mel Gibson também foi considerado para fazer O Exterminador do Futuro, mas recusou. Disse que não tinha nada a ver com ele, personagem. Lucas falou: vamos lá, Nossa, Homer. não consigo ver ele, não. Homer, eu pensei numa coisa agora, dos Simpsons. Os Simpsons tem. Você falou do Clique, eu até tinha lembrado. Tem um episódio do Clique, do Simpsons. Que o Homer conserta um controle remoto colocando uma barra radioativa no lugar do pilha. E isso faz com que o Bart e a Lisa entrem na TV. E tem outro episódio que ele resolve consertar uma torradeira com plutônio. E aí ele acaba transformando a torradeira em uma máquina do tempo. Que ele sempre volta para a época dos dinossauros, né? E aí quando ele chega lá, ele lembra do pai falando com ele. Homer, no casamento dele. Homer, se um dia você voltar no tempo, não mexe em nada, porque a mínima mudança vai ter consequências desastrosas. Aí, só que na primeira vez que ele vai, ele mata um mosquito. Aí ele volta pro tempo. Sempre que ele volta, tem alguma coisa errada, né? Com a família dele, com o presente, né? Até. Pô, logo o Homer também, velho. Aí tem hora que a família tem uma parte que chega lá, não tem cerveja. Aí tem outro que eles são controlados pelo tipo de Big Brother, que é o Ned Flanders, e todo mundo tem que obedecer o Ned Flanders. Enfim, vários Meu Deus. cenários bizarros, né? E daí tem uma hora que ele volta. E sempre que ele volta para a época dos dinossauros, acontece alguma coisa. Tem uma que tem um tiranossauro que ataca ele. Aí ele, ah, meu Deus, não posso mexer nele. Aí dá um espirro, aí o tiranossauro morre. Todos os dinossauros morrem. Aí, ah, isso vai sair caro. Aí tem uma hora que ele vai pro presente. O presente está perfeito. Tudo, eles são ricos, eles têm tudo que eles queriam. Só que aí o Homer pede, ah, pode me dar uma rosquinha? Mas o que é uma rosquinha? Aí ele, ah, meu Deus! Aí ele volta pro passado. Só que aí, nisso que ele vai embora, começa a chover rosquinhas lá fora. Aí, mas, ah, meu Deus, tá chovendo de novo. E aí ele vai mudando várias vezes, né? Até que tem uma hora que ele fica bolado. Ele, ah, não mexe nada. Eu mexo no que eu quiser, ele sai matando tudo que é bicho. E aí vai mudando, mudando. Até que chega uma hora que ele encontra o que seria o menos pior cenário, né? A única coisa ruim é que todo mundo tem a língua de cobra. Mas ele fala, ah, tudo bem, dá Ah, só aceitável. isso. É. Bom, o Guilherme disse que Meia-Noite 1 e Além do Céu Azul também estão completos no YouTube aí, para quem tiver interesse, tá? O Lucas é um puxa-saco da Netflix, porque ele disse, graças a Deus, Netflix, como se fosse uma grande dádiva. Não, ele E falou. ele é um Oi. fã seu também, ele te ama muito. Claro, sei lá. E a insanidade construtiva diz que te ama também. Sim, a Gaia Sofia, Insanidade Construtiva, também te amo muito, viu, amiga? Ela vai lançar um livro, hein, gente? Bom, o Guilherme lançou um livro agora recentemente. Ele que eu comentei pra gente entrevistar também. Eu até acho que ainda. Olha! Sim! Depois eu vou Eu, falar com ele. inclusive, quero chamar minha amiga, a Gaia Sofia, para entrevistar com a gente também, quando ela lançar o livro. Bom, o Lucas falou no instante. Agora é só todo mundo rindo aqui. KKK, vários cais aqui. Bom, é isso, gente. Gostaria de agradecer a todo mundo aí que esteve aí vendo essa live. Muito obrigado aí pela audiência e espero que a gente possa se ver em outra live.
façam sugestões. Sim. Depois eu vou deixar gravado aqui. Agradeço a Ásla aí pela participação. Achei muito bacana e muito gostei bastante, assim. E é isso aí. Como é que eu encerro aqui? Não sei. Muito obrigada, gente. Obrigada, Lu. Beijão pra você. Será que é no X? Tem um X aqui. Peraí, peraí. Tchau! Tchau! Tchau, gente. Segue a gente lá no Instagram. Aqui no Instagram, né, no caso. Menino Oliva. É, segue também Podcast Alimentar. A gente faz vários podcasts sobre vários assuntos. E Maratona de Sofá. Inclusive, Luciano tem diversos textos incríveis. Esse cara é muito foda. Eu amo esse cara. E... Ah, Letícia, a gente também vai te entrevistar, hein? Você vai ser entrevistado duas vezes. Duas vezes. Letícia tem uma história incrível que o Luciano me contou e eu... Cara, eu falei assim, eu quero ser amiga dessa mulher. Quando acabar a pandemia, ou eu vou pro Rio, ou vocês vêm pra cá. Acho que viu? Pra ir pra aí. I'll be back. I'll be back. Beijão! Isso, agora eu acho que é o X aqui. Bom, vamos ver.